Nós na Fita Podcast. É Nós na Fita Podcast. Olha nós aqui, travês. Tudo beleza aí, galera? Só para não perder o costume, só para não perder o costume daquele velho ditado, antes tarde do que mais tarde, entendeu? Antes tarde do que mais tarde. Probleminhas técnicos aqui, então, a gente está entrando um pouquinho aqui, depois do horário que seria as 8 horas, 15 minutinhos atrasado aqui, mas isso vai ser compensado com a batucada, o pagode da melhor qualidade que vai ser representado hoje aqui e com as ideias, com a resenha também, certo? Da galera que está presente com a gente aqui no estúdio, que daqui a pouquinho a gente vai apresentar, quer dizer, a gente já divulgou, você já sabe que é, né? O encontro de batuqueiros, né? Então, mas a gente vai apresentar um por um daqui a pouquinho, porque antes tem o Norba aqui, que o Norba estava aqui aflito aqui, desesperado, estava ventilando aqui, porque o negócio estava dando ruim aqui. Tudo bem, Norba? Agora sim, agora tudo jóia. Tá melhor? Tô melhor. Boa noite, tudo bem? Boa noite para todo mundo aí. E hoje o bicho vai pegar, hein? E aí, o Norba, trampo, vários... Cara, muitos... é trampo, é B.O. e o bicho vai pegando e seguimos em frente. Vamos que vamos. Se não tivesse também não ia ter muita graça. É, né? Isso aí. Mas é isso aí, gente. Estamos aí com mais uma edição do nosso podcast aqui, o Nós na Fita Podcast, certo? Beleza? De saída já, aquele nosso agradecimento aí, que inclusive mandou uma mensagem pro Norba aqui agora aí. Pessoal lá, o Aizawa, né? Aizawa lá do Kobe Sushi Bar, né? O Sushi Man das Estrelas, tá sempre com a gente aí, sempre dando uma força aí, inclusive tá na tela aí, bonitão aí, dando uma força pra gente aqui para que a coisa aconteça, assim como o Renan que já passou ali, já fez a dele também, o Renan é responsável aí pela confecção das camisetas aqui do nosso podcast aí, então a galera que de repente curtir, quiser dar uma força, quiser ter ali a camiseta lá, pode entrar em contato com ele lá no perfil do Instagram lá, que é o É Nós na Fita Shop, tá? Manda mensagem pra ele lá e vê essas paradas de cor, tamanho e tal, etc, etc e tal. Mas o Renan, desde o começo, tá aí junto com a gente aí, dando aquela força lá. Valeu, Renanzinho. Tamo junto e misturado. Cris, Glauco, Pesato, Festicel, Camelos, daí são as pessoas que ajudam aí com a abertura do podcast, a parte aqui dos bannerzinhos, também o bistrozinho lá fora, lá, que é pra quem é de... fazer fumacinha lá fora, lá. Tem um bistrozinho lá que aqui não pode, né? Entendeu? Então, agradecido a toda essa galera aí, além do Bar do Mendes, mano. Tô ligado que a rapaziada tá lá agora também. É um bar que tem aqui numa praça aqui de Jundiaí aqui. Aí tem uma praça lá na frente, o bar, né? Aí o cara mete uma 65 lá, enquanto a galera tá molhando as palavras lá, trocando uma ideia, também fazendo fumacinha também. Aí eles ficam acompanhando... Aí eles ficam acompanhando o podcast também, valeu. Brunão, obrigado. Mendes, obrigado. O Renan, inclusive, passou aqui que nem um foguete, deixou as camisetas, deve estar lá já também. O Mendes já voltou, não? O Mendes já está por lá? O Mendes voltou ontem, cara. Aí... voltou ontem lá. É. O Mendes, é porque o pessoal deve pensar, se é bar do Mendes, pensa que é meu bar. Não é bar, aquele é Mendes também. Tem esquema. Tem um esquema no negócio aí. Mas, gente... então, já começamos aí com o barato aí um pouquinho atrasado, então vamos lá. Apesar que não tem obrigação de nada aqui, porque é para ser um papo, para ser uma resenha, é para ser descontraído, para ser de boa. Então, esse negócio de bater cartão aí não vira. Que a gente sabe que o pessoal fica esperando, e aí viu que deu o horário ali e não entrou, pode pensar assim, pô, será que vai ter? Será que não vai ter? Tá tendo. É o que tá tendo, mas é. Tá rolando, tá rolando. E vamos lá, então, como eu falei para vocês aí, rapaziada aqui firmeza, que já agradecendo aqui, muito obrigado aí por ter aceitado o convite de estar participando com a gente aqui. Encontro de batuqueiros, vamos lá. Estamos aqui. É nós? É nós da fita. É nós, gente... depois de nós vem nós de novo. E assim... E nós sem nós, não é nós. Não é nada. Tudo bem? Tudo beleza? Certo. A gente que agradece o convite. Que bom que deu certo. Tamo quem aí. Quem tá na voz? Gustavo Naná. Ah, eu sou o Joe. Naná.
Câmera de você aqui, quiser dar aqui. Um salve pra rapaziada. Salve, Hans Peter. Te amo. Te amo, Hans Peter. É o que? Ia morrer? É. É isso. É. Talvez ainda vá. É o que... Talvez ainda. Ele mandou uma mensagem aqui. Mil desculpas agora de novo. Obrigado. Muca Monteiro, Muca Monteiro. Muca? Muca, Muca. Tá certo, Muca. Muca Monteiro. Anderson Macumbé. Eu sou o cara do Tantão, negão do Tantão. Negão do Tantão. É, né? Você gosta disso aí, né? Ele gosta disso aí. Ah, mano, antes de mim. O não trouxe tanto. Eu falei, mano, qualquer coisa vai aí na mesa, né? Eu tenho uma prateleira ali atrás também. O Bruno vai adorar a prateleira dele, que ele acabou de montar. Então, já batuca aí no bagulho aí, mano. Sai. É nóis mesmo. É nóis. Rapaziada, desde 2016, ou logo ali, né? Logo ali, porque logo ali. Assim, 7 aninhos, é isso? Na caminhada aí? Vai fazer, fez 6 anos em novembro, então final do ano agora vamos fazer 7 anos. Que a gente tá nessa maluquice aí, sem pretensão, que aconteceu, e estamos aí aprendendo todo dia para continuar. Então, para quem não conhece, vai passar a conhecer. Agora, para quem conhece, que eu já sei que dá para ver aqui que tem bastante gente aí, tem uma galera boa seguindo aí, vai curtir aqui, conferir aqui a resenha, que você tá ligado, né, mano? Porque o pessoal vê um podcast, vê uma entrevista, vê um release e fala assim, ah, isso aí eu já sei, eu quero saber do que você não falou lá, eu quero saber daquela outra coisa, daquele outro negócio, entendeu? Que é o que interessa. Mas aí no decorrer do papo aí fica à vontade aí, entendeu? Que... Porque as entrelinhas ali, os bastidores, os entremeios, é que, de repente, não que seja o mais importante da coisa, mas, mano, acho que em qualquer parada que você vai fazer... A galera se interessa por isso também, né? A galera tem essa curiosidade de saber mais a fundo as coisas dos bastidores, né? Que às vezes a gente não conta, né? E no podcast é isso. Eu procuro no podcast isso aí. Eu procuro saber o que eu não tinha visto ainda do artista, seja lá quem for que estiver lá. É, então, tá vendo? É bom que a gente, a mesma sintonia, porque, tipo assim, é como se falasse, pô, deixa eu imaginar se fosse eu que estivesse vendo, o que eu gostaria de ouvir? Sim. Por exemplo, que eu ia matar o... Como é que é mesmo? Hans Peter. O Hans Peter. Ninguém sabia, ele queria morrer. Agora o Brasil sabe. Agora o Brasil sabe que eu tô com essa vontade aí. Tem algum motivo especial assim, ou só porque é matador mesmo? É o atraso. Ah, é? A culpa é dele. Ah, é? Mas depois a gente explica. Eu não vou explanar tanto assim, não, mas... Ah, senão eu... Não. Ele vai ter um suicídio antes, né? Deus me livre. Ele vai se matar antes de morrer. Né? Um beijo, Hans Peter. Antes de falar com ele antes. Pois você dá uma recadinha. Mas chegamos. Aliás, deixa eu fazer uma parada aqui, que eu sempre esqueço. Aí eu chegar no final, quando acabou o podcast, aí eu lembro. Aí, ó, a gente... Pra galera aí, recordação aqui pra poder... Renanzinho fez aí, entendeu? Hora, agora, se tiver algum corintiano, aí você me desculpa porque ele meteu o bagulho verde. Não, não. Eu sou Ponte Preta, né? É mesmo? Na verdade, mas não dá nada, uso verde, é normal. É todo mundo de Campinas? Não, os dois são de Campinas, eu sou de Americana. De Americana, cara? De Americana. Caraca. Aí tem Dodô e Fabinho do grupo São de Indaiatuba e Juninho é de Capivari. E o Will de Campinas também. E como que foi esse encontro aqui? Você já se conhecia? Como é que foi essa parada aí de... A galera... É assim, a gente foi se encontrando, essa formação que tem hoje, a gente foi se encontrando no decorrer. Porque quem toca em Campinas toca em Americana e vice-versa, e vocês vão andando, né? Pedreira, naquela região. Nem sempre quem toca em Americana tocava em Campinas, então eu só conheci os caras de internet, assim, não via sempre. E aí a gente se juntou pra tocar com o Dudu Nobre, numa oportunidade que tivemos lá, montou uma banda e... Lá mesmo, na região. É, na real, o Almeidinha, que é produtor do Dudu, é de Indaiatuba e pediu pro Duzinho Soares, que foi do grupo também, na época, montar uma banda para acompanhar um Dudu num show X lá em Indaiatuba. E por acaso eu e ele tava nessa banda, mais uma galera que é do grupo. E fomos a partir desse primeiro show começamos a fazer alguns outros shows com o Dudu, foi trocando a galera, trocando, até que chegou no que é o grupo hoje, sim. E a gente continuou, a gente deu início no grupo, tocando com o Dudu, continuamos tocando com ele. Aí chegou um momento que já começou a cruzar muito a agenda e a gente
deixou a vida de músico um pouco de lado com o Dudu e fomos seguindo em frente. Fomos seguindo com o grupo. Vocês têm parente dentro do grupo, assim, primo, irmão, alguém dentro do grupo? Não. Não, todo mundo amigo mesmo. Todo mundo amigo, ou nem tanto. Todo mundo colega de trabalho. Todo mundo colega. Sacanagem, sou todo mundo amigo. Colega de profissão. Ele já é direto, Sacanagem, não tem nem mais. Bastante gente pergunta, fala que um parece com o outro, enfim, acha que é tudo irmão, confunde nome, marca, tira uma foto minha, marca outro, tira uma foto do outro, marca eu, e assim vai indo. É, você veja, confundiu o que eu. Porra, sério? Mas, porra, mas você é alguém. Não, que você não, entendeu? Não, mas tu tem limite também, meu cumbé. Você entendeu? Não, não, mas... entendi. Pô, nós tava numa conversadinha aqui, você vai. Não, o cara falou, e aí, Muca? Falei, mas peraí. Opa, mas que você isso? Você tá vendo que eu sou um palito, Mucão? Mas antes de vocês. Mas tem isso. Antes de vocês se juntarem pra fazer a banda ali pra tocar com o Dudu, todo mundo já tinha trampo dentro de música já ou já, não? Já, todo mundo já tem um tempo já tocando na noite. Cada um assim. Tinha um grupo ou não? Na verdade, a maioria da galera que tava na banda tocavam num grupo, todo mundo junto. Ele, o Duzinho, o Will, a rapaziada toda tocava num grupo, todo mundo junto. Soares, né? Duzinho Soares, sim. Tocava num grupo todo mundo junto e assim, era eu e mais alguns, assim, que era de fora. É. Aí juntamos naquele pra fazer esse projeto. A real que foi que a gente gostou do som que a gente tava tirando ali, tocando com o Dudu, e resolvemos fazer um projeto à parte. No início era só pra fazer um pagode mesmo, assim. Ganhou uma moedinha também. Ganhou uma moeda, mas também fazer um som que a gente dificilmente fazia, mano. Que a gente tocava o que a gente curtia e, enfim, com a galera que a gente queria tocar. E aí foi indo assim, começou dessa forma, assim. A gente curtiu o som que a gente tava tirando ali enquanto banda do Dudu e resolvemos fazer um pagode com aquela rapaziada. E aí veio rolando, veio dando certo, graças a Deus. Tamo aí, tamo aqui. E a origem desse nome, Encontro de Batuqueiros? Então, Encontro de Batuqueiros era o nome do primeiro evento que a gente fez. A gente fez um primeiro evento, ele e o Will promoveram um evento que aí... Tinha essa roda de samba que era a gente, o evento chamava Encontro de Batuqueiros, aí convidamos o Dudu também, na ocasião. E aí, a partir disso, começamos a fazer... sempre que a gente tocava, o nome era Encontro de Batuqueiros, mas não era com pretensão de ser grupo ainda, era o projeto que a gente tinha. Era um encontro mesmo. Até porque ele era artista num outro grupo... a rapaziada tocava mais, não era artista. De artista só tinha você e o. O Juninho já não era mais. E o Rogério. Rogério. Então, pra você ver, não era uma pretensão daquilo andar. Só que aconteceu, a gente foi curtindo o som que a gente tava tirando e a galera foi curtindo também. Tanto é que a gente fez esse primeiro evento foi em novembro de 2016. Que a gente conta, né? A gente começou, foi esse primeiro evento, Encontro de Batuqueiros. E depois disso a gente só foi tocar de novo em abril de 2017. Que aí foi no lugar que a gente gravou a nossa roda de samba lá no Barbieri. Foi a primeira vez que a gente tocou lá. É. Aí a partir dali, que aí a galera... foi uma galera lá, a parada já fecharam as portas, assim, lotou no dia do evento, enfim. E a partir dali a galera começou a pedir novas apresentações. Aí, a partir daquele momento, a gente começou a tocar em outros lugares também. Tocava lá, sempre que a gente tocava lá, era bacana o pagode, enfim. E meio que a gente foi afunilando a parada, né? Aí a gente falou, poxa, então a parada é séria. Então, aí quem já não tinha essa ideia de seguir com a parada, já foram saindo, porque viu que a parada já começou a ficar mais séria, já não fazia parte dos planos, enfim. Acho que não fazia parte dos planos de ninguém, né? Na hora a gente teve que se adequar e tomar uma decisão. É que foi fluido o negócio, né? Foi muito natural, assim. Porque acho que talvez se tivesse sido programado assim, não daria tão certo. Porque a gente se assustou com muita coisa que aconteceu no início, assim, e ainda se assusta até hoje. Principalmente quando a gente lançou o primeiro trabalho, que foi a Roda de Samba, assim... Alcançou números assim que a gente não imaginava e até hoje pra gente é uma surpresa. Que ano foi isso aí? 2019. Ali tava na beirinha da pandemia. Uhum. Foi lá no Barbieri, não? Foi no Barbieri. A gente gravou, foi lá no Barbieri. A gente lançou em setembro
Aí, de 2019, a pandemia veio. Entrou mais... no começo do ano, praticamente. É. Entrou. Tanto é que a gente fez o primeiro. A primeira viagem, assim, o primeiro show longe, que a gente foi pra Porto Alegre. É, 2 dias antes de fechar tudo. A gente voltou. Fechou. Fizemos um show no sábado em Porto Alegre. Voltamos, fizemos um show aqui no domingo. E na segunda-feira fechou tudo. Você acha que a pandemia ela potencializou essa parada de todo mundo escutar mais, entrar no YouTube e assistir mais a parada? Muito. E encontrar pessoas, tipo, que nem Encontro Batuqueiros, Menos é Mais, é? O Presença, essa galera toda que despontou aí na pandemia? Muito, porque era a única opção, né, da galera. Não tinha mais o que fazer. Tava todo mundo em casa. Aquele formato de live ali, todo mundo jurava por todos os santos que, tipo assim, que aquilo ali ia virar um produto e que ia permanecer independente de pandemia. Deu uma diminuída. Diminuiu. Mas em questão da live veio os audiovisuais, né? Que tipo assim, pô, hoje se o grupo não tiver, é que não tem cartão de visita. Não tem cartão de visita, exatamente. Né? Exatamente. E esse momento pra gente foi muito importante, porque foi um momento que a gente começou a produzir o que a gente não sabia que precisava produzir antes. Talvez se não tivesse tido a pandemia, a gente ia estar trabalhando e sem ter essa ideia de que precisava produzir algo. Talvez não seria, se não tivesse tido a pandemia, talvez não seria, não teria, não estaria tão em alta hoje quanto como está essa questão do digital. Não sei, talvez. Mas se tivesse, eu não teria material, porque eu não ia ter esse tempo para poder fazer, para poder pensar nisso, né? Porque aí... a gente teve a sorte ainda de ter lançado um trabalho alguns meses antes e de ter esse trabalho quente ainda na rua, que nos impulsionou bastante esse primeiro trabalho da Roda de Samba. E aí, durante a pandemia, ainda a gente produziu bastante coisa, assim. Que foi que aquele período ali de pandemia foi o período que a gente teve uma ascensão legal, assim, tanto de números, de shows, de, sabe, da galera curtir mesmo, de mandar mensagem, falar que conhece e tal. Você já estava organizado, assim, no YouTube para essas coisas? Já estava com coisa, com canal? Porque muita gente no YouTube naquela época não estava com nada, por exemplo. Ninguém tinha canal, grupo grande aí, não tinha canal. A gente só tinha, na época. A gente só tinha o audiovisual dessa roda de samba e que estava no canal do Leandro Brito, a gente não tinha mais nada. Pro YouTube, pro nosso canal, a gente não tinha, a gente nem movimentava o nosso canal, não fazia nada no nosso canal, na época, quando começou a pandemia. Só existia o canal mesmo. E aí, as lives foi o que impulsionou isso, porque aí fizemos uma primeira live, logo após já fizemos uma segunda live, e aí a gente usava o material daquelas duas lives para ir movimentando até ter a próxima, aí tivemos uma terceira. Dessa segunda live, a gente já gravou um material à parte, no mesmo dia, no mesmo cenário e tal. Tanto é que foi uma loucura, porque foi, porra. A gente. Porque a gente fez live a tarde inteira e gravamos o conteúdo depois da live. Tanto é que era pra gente. 4 horas de live? 4 horas. Caraca, velho. 4 horas de live, depois a gente gravou, mas. Quantos blocos? 5? Foi 5 blocos? Era pra ser 8, não conseguimos, gravamos só 5. Depois eu fiz, depois vou chegar lá, mas já chegamos, fizemos uma outra live e falou assim: ah, então vamos fazer o contrário, vamos gravar primeiro e fazer a live depois. Juninho caiu no pagodeiro dormindo assim em cima do banco. Mas tem a parte do que o povo quer ouvir, que o povo diz que teve uma treta nessa primeira live. Treta, que eu digo assim, problema nessa tivemos primeira live de vocês com, aí. Com a lei, tivemos problemas com a lei. É uma treta. Porque foi no auge da pandemia, assim. Foi tipo, sei lá. Duas semanas depois parou tudo, assim. E tava muito. Era tudo muito novo pra todo mundo, assim. Então. Aí a gente resolvemos fazer uma live num bar dos amigos nossos lá em Campinas. Na parte externa do bar, assim, cheio de prédio do lado, e ninguém na rua, só nós lá fazendo live. Ah, do nada chegou televisão, polícia, chegou. Acho que o homem da lei conhecia, né? O homem da lei conhecia o pessoal, falou assim: Vai indo aí. Acho que tava gostando. Aí chegou a televisão, ele falou: não, agora a televisão você me complica. Mas teve isso aí, e a live foi. Deu uma hora de live, assim. A gente louco pra tocar, fazia 2 semanas sem relar no instrumento. Louco pra tocar, 1 hora de live deu ruim.
Aí fizemos uma, essa outra live. Mas essa valeu pra circular? De valeu, trampo? Tá lá. É? Tá lá, mas tá pequenininha assim. Tá uma horinha de live, mas tá lá. Mas eu acho que vocês deviam de pegar e aproveitar esse pano de fundo aí, pô. A televisão chegando, helicóptero e tal. Não tem uma live do Rio de Janeiro que saiu tiroteio? Você viu essa live aí? No meio do bagulho da live saiu tiroteio lá. Aglomerou o grupo. Mas daí que você tá falando, e essa é da hora, mano. Os caras dos moleques dos trap mais gostam hoje em dia aí, é que a polícia prende eles e sai algemando. Não, eles estão colocando uma prisão dentro do planejamento de marketing. Não, peraí. Nós vamos fazer esse show aqui. Demais. Aí quem vai ser preso dessa vez aqui? É o C. Eles estão. Dá seu réu primário aí. Porra, aí você vai ouvir a música. Já queimou meu filme aqui, igual você agora. Aí você vai ouvir a música que o cara lançou. O começo da a introdução da música é só as notícias da televisão passando as vozes. Fulano foi preso com tanto. Blá, blá, blá. Não bate. Tipo assim, pura coincidência, né? Que nem aquela música do Racionais lá que o primo Preto fala, né, no começo, 60% dos jovens... É assim. O pessoal tá revivendo isso aí, mas estão fazendo de verdade. Eles estão... GTA, né? GTA da vida real. É o que antigamente lá tinha aquele tal de diz, né, que era... Sempre um arrumava uma tretinha com o outro na rede, que era pra, tipo assim, só que na sequência já tinha um lançamento ali, sim, programado pra, na hora que a muvuca pegasse mesmo, sim, aí lança a parada, nossa, que aí o negócio decorre. Ô, mano, tô ligado na sua, viu? Deixa eu só registrar uma galera aqui, porque senão o pessoal fala, pô, fala de mim. Eduardo Santos... quem mais aqui? O Felipe Veloso, Os Brabos. Veloso, pagou 10. Tamo junto, pagou 10. Marcelo Benessuti, se não me falha a memória aqui, é o DJ Bebel. E aí, Bebel? Tá na área também aqui com nós aqui. Elaine Freire, a Inorba. Quem mais aqui? Deixa o Pedro Henrique da Rosa. Pedrão na área. É IDB, meu querido. Rafael Nasce Bem. Esse daqui tá. Esse daqui já chegou no mundo, beleza. Nasce bem. Aí sim, hein, mano. Manda um salve aí pra Campinas, Vila Costa e Silva. Tá aí na Riane, Felipe Veloso, Alex Nogueira, Gustavo. É Naná ou Nana? Naná. Naná. O Peixão está aqui na área. Não, eu acabei de ver aqui. Eu sou irmão do Carlos Black Charme, seu barbeiro preferido. Black Charme, barbeiro das estrelas. É o meu. Tem o Sushi Man das Estrelas, tem o barbeiro também. Barbeiro das Estrelas, Black Charme. EDB, AM Shows e Eventos. Aí, galera, se quiser contratar, pode ligar aqui e tal. Aí. De boa aqui. IPM Transporte, Naná é fera ou fera. Aí, tá vendo? Pensa que não, mano. Aí, ó. Rapaziada, cola, pô. Você viu? Pensa que não? Isso aí assusta nós bastante. Não é brincadeira, não. Rapaziada. É sério. E outra coisa também, esqueci de falar no começo, mas foi até bom, né, mano, que a gente ficou falando fora do ar aqui. Desculpa aí, mas deixa eu reafirmar aqui, porque senão o pessoal fica vendo aqui e aí esquece. Gente, o canal que a gente transmitia antes tá lá, a gente vai colocar como vídeo depois, mas esse canal que vocês estão vendo agora é o novo, então a gente está trabalhando ele. Então a gente precisa que você avise os outros lá que estão até agora esperando começar, que não vai começar lá, entendeu? Porque não está sendo mais transmitido ao vivo lá. Depois a gente coloca no final como um vídeo. Então, ó, é Nós na Fita Podcast Oficial. O outro é Nós na Fita Produções, certo? E até para ajudar no moio aí, a gente está transmitindo ao vivo também na página do Facebook lá, Rádio Nuno Mendes, entendeu? Aí, provisório, porque a gente não fez uma específica do podcast, mas a gente resolveu linkar, porque a mesma galera que segue a gente no Facebook, segue no Instagram e também, por favor, se inscreva aí no canal do YouTube aí para ir fortalecendo esse podcast, porque vai ficar um tempo simultâneo, assim, a gente faz aqui... Reposta lá, mas vai chegar um momento que vai parar lá e vai ficar só aqui, entendeu? Porque aí lá fica os baratos de produtora, de música, e aqui só podcast. Você entendeu? Você não entendeu nada, mano. Só assiste aí e tal. Continua aí e se inscreve. Você entendeu? Só faz, só. Certo, Nardo? É isso. E mandar um abraço pro pessoal que tá no Facebook, né, também aqui, que tá o Gili Santos lá de Botucatu, o Valdir Nascimento, Salve Nuno, DJ Rocha, Site de Rua, mandou um salve também, que tá lá no Publica litoral. Aí, mano. Tá lá no litoral, né, é São Vicente, é isso. E o Dudu Nobre, pelo jeito de...
do começo ali de vocês ali, teve, acho que assim, vários momentos importantes para vocês que envolviam o Dudu, né? Sim, até hoje, assim. Dudu na verdade, é um dos principais responsáveis pelo grupo, porque ele... A força que ele nos deu, assim, no início, quando ele soube que a banda tinha virado um grupo, ele não media esforços para sempre estar fomentando o nome da parada. A gente ia para programa de televisão com ele. Ele sempre falava ao vivo, seja gravado, ele sempre falava assim, minha banda aqui é um grupo também, Encontro de Batuqueiros, acompanha a rapaziada, não sei o quê. Então o Dudu é muito importante pra gente. Inclusive gravamos uma música com ele, que vamos lançar em breve. Primeira mão aqui, estamos falando. Exclusivo! Falamos aí, né? Exclusividade! Desse detalhe. Mas gravamos uma música com ele, logo logo vai estar na pista aí. Que depois de tanto tempo, né? Não, acho que a gente precisava selar esse. Fazer um som com ele numa gravação para selar essa amizade, essa bateria, amizade, esse apadrinhamento dele, que é nosso padrinho também, né, Dudu? E o Dudu é nosso padrinho de fato mesmo, assim, de ajudar, de puxar a orelha mesmo, de falar, pô, isso aí tá errado, ou isso aí tá certo, ou vamos que vamos. Fala, tudo tem o limite. É, se o homem falou, é bom dar ouvido, porque, Zeca Pagodinho não dá moral pra pois qualquer um, então. Né? Então. É, tem isso, né? Porque, tem, na verdade, quem deu aquele tchan lá no Dudu foi o Zeca, né? Tocava com ele lá e falou assim, ah, esse aqui é o cara, mano. É, então. Legal essa moral, né, que o pessoal dá, né? Que vai trazendo quem tá, né? Sim. O pessoal que tá na caminhada vai trazendo. Cara, e a gente é muito privilegiado, assim, porque qualquer lugar que a gente chega, com qualquer artista, seja novo, seja antigo, seja mais consagrado ou não, que encontra a gente, o respeito que a galera tem com a gente é uma parada. Tem muita coisa que a gente precisa se acostumar, assim, né? Mas isso aí acho que é uma parada que eu tenho mais dificuldade de me acostumar, é de ver que a galera que, pra gente, é referência, tá enxergando o nosso som e tá consumindo e tá falando que é bacana e tá, enfim. É, a gente tem um privilégio muito grande por conta disso, dessa galera abraçar mesmo o nosso trabalho, sempre. É que foi muito rápido pra vocês, né? Foi muito rápido. Muito rápido. Vocês são novos, né? Você tem que ir, nem 30 anos. Eu tenho 28 anos. Aí, ó. São todo mundo novo, acho que o Macumbe. Não só eu sou novo, velho. O resto é tudo velho. Um dos mais velhos. É um dos mais velhos. Até com o Macumbe, eu sou mais novo já, cara. Eu tô brincando, pô. O EDB, na verdade, ele vai do Oiapoque ao Chuí, né? De todos os sentidos. Tem 20 anos de diferença aí. Ou mais. É mais, 22. Mais, ou mais. É, o Branco e o Jones, 20. 3. 23 anos. 23 anos. Do mais novo pro mais velho. Aí. É, do Iapoca ao Chuí. Duas gerações. Ô, louco. Uma geração de 5 anos agora. Um tem tatuagem na cara. O outro vem de boina, todo alinhadinho. É assim, é o EDB. E aí todo mundo, no repertório, todo mundo se alinha. Todo mundo se alinha. É porque tem muita opção, né? É muita opção. Eu acho que o que nos ajuda loucura, é isso. Loucura, na verdade. É muita loucura também. Muita loucura, às vezes. O pessoal quer uma música mais antiga, o pessoal quer uma... Ou seja, estão definido, assim... Não, na verdade, a gente é muito tranquilo com esse lance de repertório, assim. Porque é meio que um já enxerga no... Um já sabe o que é a sua parada, já enxerga no outro qual que é a parada dele, e a gente já vai meio que moldando as coisas dessa forma. O Panela Preta veio aqui e falou, e aí, vocês ensaiam? Falou, não, a gente chega lá e sai tocando. Por muito tempo a gente foi assim. Hoje não dá mais, porque tem um... Tem uma performance ali pra você desenrolar. Não que não tinha, mas é um pouco mais sério, porque tem uma banda maior. Então e tem um tempo que tem um tempo. Então, mas no início, imagina, saía tocando, o ensaio era o pagode. A gente fazia uma coisa que hoje, no outro dia o outro comprava, no outro dia o outro comprava, no outro dia virava um break. Aí virava, parecia que tinha ensaiado, mas não tinha não. Foi de pagode em pagode, foi rolando, durou um mês. Ficou um mês pra acontecer a parada, o ensaio. E hoje ainda acontece isso, assim, no palco, assim, gente. Cada um vai inventando uma parada, um vai comprando, muda tudo. Tem dia que o show é de um jeito, no outro dia o show já é de outro, aí daquilo ali já muda pra outra coisa e vai, né? Vamos tocando dessa forma. Mas tem o trivial. O trivial, a gente ensaia o trivial e tal. Porque a logística, não sei se ajuda vocês, né? Porque um tá em americano, outro tá em Cuba, outro em Campinas, né? A logística é complicada. Vezes. Não só pra ensaio, né? Tem vários outros compromissos que a gente precisa estar junto e que essa logística acaba dando uma atrapalhada, mas... Né? Eu tenho uma ideia, cara. Eu já até sei o que é essa ideia. Vamos
vamos fazer um negócio aí assim, sem ensaiar mesmo aí e tal, porque deve ter um pessoal que não conhece assim e fala assim, pô, essa rapaziada aí toca o quê? Bolero, samba? O que será que acontece? O que será? Eles tocam tango? Chegou o seu momento. Até o primeiro comentário que teve aqui no negócio aqui do rapaz aqui foi justamente isso. Vai ter um som também? Aí, vai ter um vivo também. Aqui foi o Bruno Eric que perguntou. Bruno Eric. Começa, hein, Bruninho? Eu digo assim, vai ter som aí também ou não? Então, pra você, Bruno. Então, vamos fazer um som aí, pô. Pra rapaziada. Eu pergunto. Você que é o cantor, mano? Você quer jogar com Porque até agora os caras devem estar olhando assim, falando assim, toca um som aí, quero ver, quero... Ouvir também, né? Claro que sim. O problema é que só é... Não, então, o problema, eu não toco banjo. Começa aí, eu tô ouvindo... É cara de pau demais. Você tá com aí. Quem no grupo? Tantã. É, tem que ser tantã mesmo pra... E banjo. Mandaram banjo, ele toca assim, ele tá com gracinha. Você entendeu? O problema é que eu não lembro, cara. Será que sabe alguma coisa? Sai. Se você quiser, vai sair. Claro que dá aí. Pra fazer... Como samba do lado de cá, espaço do fala do mim, minhas missões se refazem, o que o mestre mandou, vamos mexer, misturar, somos do interior, e o samba é de todo lugar, o que dá pra fazer, o que dá, o samba do lado de cá, espaço do fala do mim, minhas missões se refazem, o que o mestre mandou, vamos mexer, misturar, somos o interior e o samba é de todo lugar. Somos o cara interior. De pau demais, né? E aí, ó, tá vendo? Cara de pau. Se tivesse ensaiado. Ué, que nada, pô. Da hora, assim que é bom, assim que é gostoso. Fazendo gracinha, ele quer confete. Daqui a pouco. É, mas acabou nada. Segura a música, a mão começa a tremer, sabe? De que faz tempo que não toca. Não, eu aprendi a tocar isso aqui com 20 anos atrás. O mais legal de fazer aqui no podcast, que a gente troca ideia quando vem um pessoal que é o pessoal da área da música, o legal é isso aí, de falando das fases, das etapas, sim, assim, sim. E botando um som ali que representa aquele momento ali. Sim. Porque, pô, tem história pra caramba, né? É, esse momento que a gente tá da gravação, né, da roda de samba, essa música se encaixa bem, porque foi quando a gente gravou essa música. A música é nossa, né, Somos do Interior, que a gente... Nós também aqui, ó, Jundiaí. É. Quem que compôs essa Juninho, música? Alexandre Ribeiro, Xandico, alô, Xandico. Ribeiro! Muito obrigado, hein. E eu tenho uma pontinha ali também. Tanto é que eu tatuei aqui, claro que dá pra fazer. Então você recebe lá do... Era pra receber, mas não sabia como que faz. Eu não sei como que faz. Não, a gente gravou esse som. Ainda até no início a galera falava assim, pô, por que vocês gravaram esse som? Vocês querem mandar uma indireta pra alguém? Não quer mandar indireta pra ninguém, não. Tô falando que a gente é daqui, que a gente... Que ninguém nunca falou isso, que né? Ninguém nunca falou isso, que tem samba aqui também. Tem samba bom aqui também, a gente também sabe fazer aqui no interior, seja onde for. Daqui pra trás aqui, tem muita coisa. E muita gente se sentiu representado e com essa muita gente aí. Se sentiu representado. O mais legal disso, quando a gente foi tocar no Rio, né, cara? No Rio. Ó, a gente começou a tocar esse som, com a galera inteira cantando essa música. Cantando a música. Que legal, nossa, pô, senhora, pô, eu arrepiei todo, cara. Aqui já baixou a cabeça, queria chorar. É foda, porque você... Não tá esperando, né? Você não tá esperando e você também... Aquele negócio da parada vai te levando, você não planeja, se você planeja uma parada, quando acontece, você tá mais preparado pra parada. Porque você planejou, você tá vivenciando, você tá, como que fala? Preparado. Preparado pra aquilo, porque você tá pensando naquilo a todo momento. Agora, quando a parada vai te levando, você vai descobrindo que você é emotivo pra umas coisas que você não sabia que era. Você vê, canta uma música, você tá chorando igual criança em cima do palco, o que é isso? É foda. Que da hora, pô. Aliás, aqui pra... E se quiser falar porta e porteira, o problema é nosso, pô. Somos do interior. Se quiser falar porta, porteira, dane-se. Mas vamos aproveitar o Bebel aqui, ó. Porque o Bebel já deu um gancho aqui pra gente dar... Vamos dizer assim, tem uma trilha a seguir. Então, essa trilha aqui, ele já pegou e citou aqui. Então, aí a gente já pega e já passa a bola pros meninos aí pra falar sobre isso aqui. Porque, ó... O Bebel tá dizendo aqui, ó, manda os parabéns aí pros meninos que representam e taca fogo na festa mesmo. A primeira vez que eu tive a oportunidade de estar junto com eles foi na festa do Pelé, anos atrás. Energia boa demais. Então isso leva ao
caminhada de vocês aí também, que teve a participação do Pelé, vamos dizer do assim, Pelé. A presença do Pelé. Sim. Problema. É, isso aí é na verdade. Do que uma flor. Na verdade, foi antes. Nossa, foi isso antes. Aí, na verdade, essa história. O Pelé chegou na nossa vida antes disso tudo, antes do Foi um dos melhores do ano, né? É, foi em 2017. Logo nós chegamos um ano depois que 16, vocês começaram, 17 já estava com ele. 2017 gravamos. Na verdade, a gente gravou uma primeira roda de samba que não saiu. E nessa primeira roda de samba ele estava. E ele conheceu a gente aí, né? Aí ele viu a gente, curtiu o som que a gente estava tirando e convidou a gente para gravar o Melhores do Ano, como banda. E o Duzinho foi produtor. Chamou o Duzinho pra produzir, o EDB seria a banda base e gravamos também como artista algumas músicas e tal. E isso foi antes, né? Foi 2017, antes da gente gravar o primeiro trabalho. A gente tava gravando o que seria o primeiro trabalho, que não saiu. E aí o Pelé conheceu a gente aí nessa ocasião e convidou a gente pra gravar o Melhores do Ano. Isso aqui, né? Que na verdade, acaba sendo uma passagem importante, um ponto importante, porque naquela época ali, eu lembro ali na rádio ali, na verdade, estava sempre meio que associado ali, 105 e Pelé Problema, né? Sim, nesses sim, eventos sim. Aí. Então, mano, o bagulho ali era cavernoso. Não, fora a questão de a gente estar gravando o DVD Melhores do Ano, né? Que a gente cresceu ouvindo, né? Vários artistas, os artistas que participaram, fazem parte da nossa formação musical, assim. Todos os artistas. E foi mais um baque, assim, que a gente tava lá, a gente não podia tremer também, porque a gente tava com a responsa danada, porque a gente que era o som do DVD. E não, pô, tô que nem uma gaguejando. Tá aí. A gente queria ser o som do DVD, então não podia falhar. Só. Mas foi uma experiência foda pra gente, assim. Por conta disso, né? Da gente crescer ouvindo aquilo ali, consumir muito aqueles trabalhos, aqueles DVD Melhores do Ano, todos os outros, os anteriores. E foi massa. E a nossa história com o Pelé começou a partir disso aí, em 2017. Aí a gente começou a ir pra São Paulo, tocar. O Pelé começou a levar a gente pra tocar em São Paulo. Acompanhamos bastante artista aqui. Pelé falava que confiava na gente pra tocar com a galera, então acompanhamos muito artista, foi importante demais pra gente, muito artista, assim. Muito. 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 Muito artista, tipo. Muito, de ficar sentado, tipo, 3 horas, 4 horas tocando. De ficar um tempão e tal. Muito. Só caiu o Pelé, de vez em quando, ele colocava nós num negócio meio num cimento, mas de vez em quando ele compensava, colocava no Calcione, colocou com o Zeca. Aí o mano falou, vai reclamar, come? Não tem como, não tem. Como é que o Pelé falava com vocês, se eu lembro dele, assim, rapaziada, por favor, chega aí. Olha assim, mano, qual é que é? Vai tocar o bagulho aí que só até agora pra fazer o bagulho. Por incrível que pareça, com a gente ele é tranquilo, né? Com a gente. É, por incrível que pareça, a gente zoa ele, porra, é só risada. Ele é Moregão lá, só a voz dele que ela gravou. Só risada, dele falar, já parecia que ele tava brigando com você já. É, mano. Um dia eu fui zoar ele, levantei, fui falar meio alto com ele. Senta aí. Senta aí. E uma parada que eu não sabia do Pelé, ele já foi do grupo Ponto de Encontro, né, cara? Eu não sabia. Sim, o que ele falou. Era tantã. Ele falou pra gente. Não sabia também. Eu sabia. O que veio aqui falou. Aí, tipo assim, nos nossos shows, principalmente São Paulo, a gente tem um bloco que a gente toca, a gente relembra algumas músicas, né, do Ponto de Encontro, do Juventude. Então aí tem um bloco que a gente canta. Na vida é preciso conhecer. Pô, se ele tá no show... Ele sai da onde ele estiver, lá do Estado dos Bastidores, ele vai lá na frente e fica cantando. Ê, Pelé, tempo bom, hein, negrão? Tempo bom da timba. Acaba a timba. Da hora, pô. E, porra, e os eventos que o cara se metia era monstruoso, né, velho? Isso é louco. E eu lembro que, tipo assim, esses DVDs, essas gravações aí do Melhores do Ano ali, dali saíam uns feat ali que batia na rádio e ficava o ano inteiro tocando o bagulho, até, mano. Até hoje até toca, mesmo. Né? Tem algumas coisas que tocam até hoje, que é do CD do Melhores do Ano. Igual um exemplo, Belo e Neguinho da Beija-Flor. Faz muito tempo, cara. Faz mais de 20 anos. Não. Agora não vou lembrar. Tem muito. Atitude 64, né? Também, eu acho que tem um. Não sei se... Ah, tem bastante coisa. Atitude 4. Atitude 4 ou 9? Atitude 4. Atitude 4. Mais segredo. É, isso aí. É, muita coisa.
Atitude 64 aí. Deixa eu ver aqui, ó. Marília Carlota aqui, ó. Todos os sambas no interior, eu tô lá. Vocês são foda demais. É, só desculpa, porque aqui não pode falar foda, porque senão fica foda pro pessoal. Pode falar bravo. Não, fode tudo. Não, tô brincando. Pode falar o que você quiser aqui, que aqui, independente do horário, é nós mesmo, já era. Aí ela fala assim, ó, lembro da primeira vez que tava rolando no YouTube aí, apareceu vocês, eu fiquei enlouquecida com aquele samba. Logo descobri que foi gravado no Barbieri, aí depois disso, tô em todas com meu marido. Sim, é isso. É isso. É bom que vai a família toda, vai, vai esposa, marido, vai filho, chega a criança no camarim falando que, pô, meu filho é seu fã, porque todas as idades. Vai a avó, vai a tia, vai a mãe, o pai, o filho, todo mundo vai. Pô, que legal. É, o público, assim, do EDB, assim, é por conta disso mesmo, né? A gente vai doer a poca, o chuí do grupo, e é massa, assim, receber o carinho de uma galera mais velha, de criança, é uma parada muito doida, assim. Aquele negócio que eu falo pra você que é difícil se acostumar, sabe? De você tá fazendo o seu som e a pessoa chega e fala, pô, o que vocês fazem me faz bem, poxa, cada relato que a gente escuta, assim, que é foda. É foda mesmo. Esse lance de criança aí, enfim, é até meio... provavelmente deve ser por causa da energia, por causa do clima e tal, sim, porque meio que é... Tá bom que tem de tudo, mas a base do repertório de vocês é em cima daqueles que a gente chama de da melhor qualidade, né? Sim, é só os baratos de, vamos dizer assim, de prima mesmo. Sim. Tem as outras coisas. Porque não vou ficar, né, comparando um com o outro. É. Mas você tá entendendo o que eu tô falando. Que é aquela, pô, fundo de quintal. Sim, né? Tem bastante, né? É que, na real... E aí a molecada... A gente mistura muita coisa, na verdade, né? A gente mistura muita coisa. Independente da época, independente do gênero, a gente gosta, a gente vê que combina. O Juninho pega lá e rabisca os arranjos dele lá, maluco. Né? Fica uma, duas, três, quatro, cinco semanas pra tirar. Que é foda. E a gente faz, a gente gosta, a gente, independente da época, do artista, independente de qualquer coisa. Só que eu acho que na época que apareceu o nosso trabalho, talvez possa ser que essa galera que curte esse tipo de samba, um pouco mais tradicional, estaria mais carente de algum audiovisual, algum trabalho que... E aí acabou abraçando e ficou... E, né? Mas ali a gente gravou de Ivan Lins, Jeito Moleque, Turma do Pagode, Chico Buarque. É, então, Gilberto, eu vi uma paradinha aí que vocês gravaram. Elis também, né? Sim. Elis Regina. Ô, louco. Também gravamos. Elis. Aliás, vocês têm material pra cacete na internet, né, mano? No YouTube. Então, foi essa época da pandemia que a gente tava parado, sem trabalhar e... Fomos de cabeça pra produzir conteúdo. E tem vários álbuns assim. Tem. Ao vivo, não sei aonde. Sim. Um monte, uma sequência. Eu falei, caraca, velho. Inclusive o da Elis, a gente gravou naquela live que a gente fez de 4 horas lá. Mas, da Elis, a gente gravou depois de ter feito uma live de 4 horas. A gente quase saiu na mão esse dia, faltou pouquinho. Pô, o bloco da Elis Regina, pelo amor de Deus, cara. Nossa, assim, agora não tem como esquecer mais. Agora. Faz tempo que a gente não toca, mas. Se como, vou fazia. Puxar, você lembra, a gente, né? Consegue, então, vai lembrar 90%. Fazia tempo que vocês não tocavam. Sim, e então. Aí chega, pô, depois de uma live, pô, gravar vai e lembrar tocar. Um monte de convenção, um monte de break, pô, e aí como que faz? Tem uma galera que pede, mas... Tem uma galera que pede, às vezes. Aí, né, a gente e qual toca. Que foi o som da Elis? Como que é o nome dos sons? Eu em Rosa. Eu em Rosa. A outra qualquer. No Vitória da Dúvida, como os nossos pais. Como os nossos pais. Mamãe, querer me consolar. É, ó, esqueci o nome da música. E tem mais uma também no bloco. Essas três, eu em Rosa, essa aí e como os nossos tem pais. Tem mais uma. Tem mais a segunda. Quatro? Tem quatro. Vai. Quatro, você vê a loucura que é. Eu só lembro tocando. Só lembra tocando. Vai tanto ter. Letra quanto arranjo. Só aí tocando. Na hora que bateu ali, é, vai lá, vai indo, areia vem. Vem né? É. A nota, ele vai embora. Lembrando, né? Vai lembrando. Porque foi muito tempo pra tentar tirar isso aí. Tanto isso aí, só que quando a gente gravou, a gente já tinha ensaiado um monte, porque era pra cedo. E os ensaios? Nossa. Nossa senhora. Ensaiava em americano, né? Era.
É legal trazer essas vertentes assim, né, cara? É legal pra caramba, acho muito louco, né? Ah, e agrada gregos e troianos também, né? Se for olhar. Sim. É, eu lembro que eu tocava pagode num tempo remoto aí, que a gente tocava essas paradas aí, né? Lobão, Cazuza, né? Na época que tava estourado. Então o pessoal que curtia rock também passou a gostar. Gostar, é. Porque sabia cantar as letras, né? Então, pra eles tava em casa, bem legal. A gente gosta, a gente é sambista, né? Mas a gente gosta de música. Então, se a gente curte o som, é só que a gente coloca a nossa identidade na parada sempre, assim, que é o, eu acho que é o diferencial que a gente consegue imprimir, assim. Mas não tem muita restrição, assim, de som, de artista, nem de época, nem de nada. Mas tem preferência, não tem? Tem, assim, de cada um dentro da parada. Tem, claro que tem. Tem as referência, na verdade. É, preferência, você... é, tem as referências. E eu acho que a gente consegue muito bem imprimir isso no som, sabe? Independente do que tocar. Independente do que tocar, a gente consegue imprimir as nossas referências no nosso som, sabe? Que eu acho que é o mais importante. Que é uma originalidade, né? E uma dúvida aqui que não tem nada a ver com essa parada aí. Eu acho que vocês não precisam de segurança, né? Pra acompanhar vocês, precisa, né, cara? Precisa sim, tudo bunda mole. Olha o tamanho dos caras, mano. Tudo bunda mole. Na verdade, eu sou a insegurança, na verdade. Não, mas, pô, até pensar, até correr, mano. Vixe, é melhor ter. Nossa, teve uma vez que foi com o cara lá em Porto Alegre que a gente teve que passar assim. É, teve que sair. Aí apertaram as partes daí do pessoal. Aí. A gente saiu correndo do show, porque a gente fez um show em Porto Alegre e o nosso voo era muito em cima assim, do final do show. Então a gente já saiu já do palco direto pra van, pra ir pro aeroporto. Entendeu todo mundo antes do show. Né? Atendeu a galera antes, mas muita gente não sabia. Então, né? Pô, na hora que nós tava saindo, eu me senti o máximo. Um monte de segurança do meu lado. Eu sou o cara. Apertaram a bunda da rapaziada. Mas foi massa aquele dia. Foi o dia que jogaram a lata na van lá. Lata não, garrafa. O rapaz tava passando na frente. Acho que ele tava meio alcoolizado, eu acho. Não fez conta. Ele jogou uma garrafa, só ouviu pau, barulho. Ele falou, caralho. Que isso? O quê? Não vai autografar, não? Pô, então toma! Não, mas acho que não era porque ele. Acho que ele nem tava no evento, ele tava passando lá. É? Acho que não era por causa da gente, não. Eu nem sabia que era a gente. Do jeito que eu vi que ele tava lá, ele não sabia nem que era ele. Que era ele? Ele jogou lá, confusão, já arrancaram ele de lá. Mas foi doido, Porto Alegre é sempre bom. Pô, saudades. Tem muito preto lá, não? Tem bastante. Tem bastante? Tem. Bastante. Nos lugares que a gente tocou, sempre muito preto. É que você vai ali naquela região ali, não só em Porto Alegre, você desce mais, vai lá para as partes mais badaladas lá de Florianópolis, você vai lá ver a pontona lá, tá uma cidade ali, parece que é tudo daquele jeito, né? Cai para as quebradas para você ver. É, você igual. Você cai para as quebradas. Qual o lugar que a gente tocou da segunda, da terceira vez agora? A última vez que a gente tocou? Porto Alegre? Não. Saldanha. Saldanha é muito tradicional, né? Império Zona Norte também, que a gente tocou aqui também, é bastante tradicional. E tem muito preto em Porto Alegre. Eu me assustei quando eu fui as primeiras vezes, assim, porque a gente tem, antes de ir, a gente tem uma outra visão, né, do sul, assim. Mas nos lugares que a gente tocou, assim, bastante gente preta. Consome muito, né? E tem o Júnior Bela lá que fomenta tudo isso aí, né, mano? Esse cara é sensacional. Esse cara levou o nível do pagode, porque só ele tinha os áudios que ele tinha. Cara, esse cara é sensacional, cara. Tem CD do Grunê, mano. Lembra do Grunê? Tem, de tudo, mano. Tem de qualquer grupo. Tem qualquer lá que você falou. Júnior Bela. Qualquer grupo de qualquer quebrada aí que você tiver. Tem bate-bola, tem ensaio do Exalta. Com clique e tudo lá no canal dele. Tem tudo lá. Tem tudo. Vocês conheceram ou não? Não, pessoalmente ainda não nos encontramos. Ele é o cara que, pra mim, assim, é o cara que movimenta lá o sul com... É, eu também, com todo tipo de samba, né? Ele leva muito pessoal aqui de São Paulo, sim, principalmente de São Paulo, pra tocar lá no na rádio dele lá. Muito legal. Que estoura lá depois que estoura na cidade que veio. Sim. Ferrugem foi assim. Começou, mas aí, né? E Porto Alegre, ele é foda, né? Porque... Eles encaram bem a gente, né? Não é nem isso, porque, tipo assim, às vezes você acha que seu trabalho não tá sendo visto, mas pode não estar sendo visto em qualquer outro lugar, mas lá tá. Você chega lá, um artista que, pô, começou ontem, gravou um negócio, rolou, chega em Porto Alegre, já é sucesso. O pessoal lá é brabo demais, consome mesmo e dá moral mesmo
pros artistas que chegam. Porto Alegre é foda. Que da hora, mano. Conta do dia que... O último show que a gente fez lá, que a gente foi jantar, depois... Porto Alegre? É. Foi no restaurante, o pessoal da mesa do lado. Mas aí tem gente de historinha que a galera quer saber, ó. Não é! A gente tava... A galera quer saber, qual que é? Foi, o maninho tava com a mãe dele. A gente acabamos o show e fomos jantar. Procuramos um lugar pra comer, assim, e fomos numa lanchonete que tem lá, que o cara que tava lá falou pra gente, o produtor lá falou pra gente, lá, gente lá no restaurante em Porto Alegre. Que era legal e tal. Mas, aí fomos. Chegamos lá, tinha uma galera... A hora que a gente chegou, já tinha uma galera que tava no show. E cumprimentamos e tal, passamos, sentamos na mesa. E ficamos ali, trocando ideia, esperando a comida. Sentou um rapaz na mesa do lado, assim, ele de costas pra gente, a mãe dele de frente pra gente. E a gente trocando ideia aqui. Uma hora eu comecei a ouvir, ele virou assim, ele tava de frente pra ele. Ele tava de costas, né? Aí ele virou e deu de frente pro Macumbé. Falou assim, mãe... Encontro de batuqueira. Encontro de batuqueira. Ela falou assim, que é isso? Ela não sabe. Mãe, os meninos lá, o grupo que eu falei, que não sei o quê. Aí a mãe dele, eu escutava a mãe dele falando assim. Aí eu comecei, eu já ouvi o primeiro, eu falei, agora eu vou ouvir o que tá acontecendo. A mãe dele falando assim, deixa eu tirar uma foto pra você ver se é... Não, abaixa, mãe. Ela queria tirar uma foto pra ver se era, eu dando risada pra cá. E eles não tinham percebido, só eu e o Denis, mano. Eu dando risada pra caramba, eu falei, meu Deus do céu, mano, tá muito engraçado isso aqui. Ele tava brigando com a mãe dele, do nada ele falou assim, mulher, por isso que eu não trago você pra dar rolê comigo. Você fica... Porra, aí começou a esquentar, aí eu me intrometi, eu falei, gente, calma. Calma aí, você não precisa brigar, é ele mesmo. Eu falei, mãe, eu falei, nossa, que vergonha. Oh, sabe o dia que foi da hora lá em Brasília? A gente foi no shopping lá, lembra? No shopping. Puxa o microfone e fala aí, pô. Não, ele vai contar só. Eu não tava. Conta aí, conta agora. É você mesmo. É você e. Uiu. A gente foi almoçar, né? No shopping lá em Brasília. Beleza, almoçamos e tal. Sentamos lá. Não, chegamos primeiro, sentamos na mesa. Desceu do hotel, assim, aí na rua o cara passou primeiro. Um mano, negrão. Não, você foi na volta. Foi na verdade. A gente chegou na praça de alimentação, você tava na mesa. Aí tava um casal, né? Na mesa do lado. O cara ficou assim. Olhando assim, ó. Ficou, eu falei, meu Deus, que a gente fez? E a gente tinha tocado numa festa privada. Não era um lugar, uma festa aberta. Evento aberto, era fechado. Aí o cara olhando, a gente, porra, sei lá, vamos continuar aqui, normal. Fingir costume, né? Do nada o cara levantou e veio... Pô, queria falar que eu sou muito fã de vocês. Meu Deus do céu, mano, não faz mais isso não. Aí, rapaziada, na moral, eu agradeço. Mano, agradeço mesmo. Curtiu o trabalho da gente, mas não assusta nós assim não. Aí, rapaziada, aí tudo... Eu falei, nossa senhora. Beleza, aí tal, cumprimentamos o cara e tal, beleza. Aí a gente saindo, voltando pro hotel, a gente saiu, tinha um cara atrás. E o cara no telefone assim, Mas ele não tá falando com ninguém. Tenho certeza, ele não tá falando com ninguém. Tenho certeza, ele tá falando com ninguém. A gente ia ali. Ninguém ali. Ele de uniforme de trampo, tá ligado? Sei que tem ele atrás, aí a gente começou a apertar um pouco o passo, ele apertou também. Aí ele... Vocês são de cor de batuqueira, né, mano? Eu falei, mano, porra, duas não, mano. Mas eu vou infartar, cara. Mas o foda é que ele falou assim. Aí ele... Puta que pariu, no celular assim, ó. Puta que pariu, eu queria tirar foto com vocês, mas não posso, no horário de trampo. É, ele tava com a roupa do trampo, Eu não posso tirar foto, não, cara. Não posso tirar foto. No Rio também, eu e o descemos ali no hotel ali, tava indo lá comer. Não. Descemos. Aí na cultura que a gente faz, a gente vai comer, né? Sempre vai comer, é. Entendeu? A gente é brabo. Nisso aí, a gente é brabo. A gente não paga pau, não. Isso aí é com a gente. Saímos, aí na frente da lojinha ali, do que vende... Bagulho de celular ali. Ah, tá. E o Will, assim, o mano falou assim, e aí, mano? Falei, ixi, mano. Mas ele manteve a postura. Posso tirar uma foto com vocês? Falei, claro que você pode. Nem se não pudesse, você ia tirar. Não vou, tio, não faz isso não, mano. Teve uma também que foi foda, que foi na gravação, que a gente tava gravando um EP. É. Aí eu fui sozinho, né? A rapaziada já tava lá no estúdio, eu acordei e tal, tomei café e fui.
Aí eu tava fazendo um story, chegando no estúdio, assim, na rua. Que é, como chama aquela rua? É Copacabana ali? Nossa Senhora de Copacabana, né? Na avenida. Aí eu fazendo story, tava indo pro estúdio e tal, de óculos, eu tava de chapéu, assim. E fazendo story. Aí um cara veio de frente comigo, falei, mano, né? Perdi, falei. Aí eu já acabei a story aqui, ó. Já, beleza, já fui colocar o celular no bolso, ele passou e falei assim, ô... Célio Conde de Batuqueiros, né? Falei, ô louco. Falei, pô. Aí ele começou a dar risada. Ele falou, mano, você tá fazendo aqui do nada? Falei, pô, a gente tá gravando aqui em cima, aqui no estúdio. Aí ele, pô, não assusta não. Falei, pô, como que não assusta? Que isso? Ô louco. Rapaziada, direto. Rapaziada, cara, que louco isso, né, a rapaziada tá firme na abordagem. E quando é homem, porra, vem com. Vem, né? Oh, esse, e o dia que a gente tocou lá no Dom Pedro? Eu não falei que ia ter bastante história? Não, eu disse. Agora, no pagodinho, no último. Ah, pegou o pichote? É. Ah, tá. Que nós fomos lá. Não, e o pior é que nós tava entrando no shopping, porra, cansado, acabou de passar som, não sei o quê. E nós zoando, aí que alguém falou assim, pô, mano, podia aparecer alguém aí pra levantar a autoestima da gente aí, pô, né? Tá cansado pra caralho. Querer tirar uma foto pra, né, pra voltar à vontade de continuar, né? Pô, entramos no shopping, o negócio entrou no banheiro, tá bem cedo, né? É. Mano, entrou no banheiro, mano. Queria tirar foto com nós dentro do banheiro. Falei, pera aí, mano. Vamos, você tinha saído. Eu tinha ficado lá, né? Pô, mas é engraçado, é engraçado. Pô, vocês já falaram de vários rolês aí. Porto Alegre, Rio de Janeiro e tal. Onde que vocês percebem assim que a galera... Porto Alegre vocês já falaram, uhum, né? Mas eu percebi também que vocês fazem bastante trampo no... Ou fizeram, estão fazendo ainda bastante trampo no Rio de Janeiro. Fizemos. Qual que é a ponte? Como é que é o barato para chegar nos locais assim? Foi por intermédio de alguém? Ou então alguém viu e chamou para se apresentar, principalmente? É, acho que das primeiras vezes foi com contratante mesmo, ligou e... Na segunda, acho que já tinha uma galera lá que já tava correndo para poder organizar uns eventos. Tem uma galera que faz um corre. Tem. E como você perguntou dos lugares mais quentes, assim, tá? Porto Alegre, Rio de Janeiro, com certeza. Um lugar que a gente não imaginava que seria do jeito que foi Vitória. Vitória, nossa. Brasília a gente já imaginava, assim, mas... Porque a gente tem bastante amigo lá, então a gente já sabia mais ou menos como é que tava o termômetro lá, né? Mas Vitória... Vitória surpreendeu. Vitória surpreendeu. A gente não pensa que tem pagode nesses lugares, né, cara? É, porque... Né? É, mas Minas cara, ainda vai, né? Ele riu, ele lembrou de uma. Ele lembrou de uma. Aqui o... Eu lembrei do João do Caju. A gente sempre conversava assim, internet e tal. Ele, pô, sou muito fã de vocês, o João do Caju lá. Aí, ó, aquela vez que a gente foi tocar, que ele levou o pai dele. Uhum, de surpresa. Madureira. Porra. É, o pai dele é fãzaço da gente. Assim. Só que a gente não imaginava, tá ligado? Não imaginava. Ele levou, fez um tipo, o pai dele de surpresa, levou o pai dele ficava assim, ó. A gente não imaginava. É doido. Da hora, mano. Da hora. E, então, aí Rio de Janeiro, Porto Alegre, Vitória foi muito, muito, muito foda, assim. Porque, justamente por a gente não imaginar. Nos outros lugares, no Rio, a gente já imaginava. Por a gente ter uma proximidade com uma galera de lá, então... Muita informação já chegava pra gente antes. Agora, Vitória, não. Vitória, o contratante falou que tava legal e a gente acreditou. Pô, chegou lá. Você não vai contar tudo? Não. Conta sim. Conta sim tudo. Conta tudo. O que aconteceu? É, pô. O que aconteceu? Não aconteceu nada. Entrega aí, pô. Não aconteceu nada. Na passagem de som foi, pô. Deu tudo errado. Deu tudo errado. Antes do show, deu tudo errado. Passagem de som dando tudo errado, a pitaiada do caramba, e chegando a hora de abrir a casa, a gente já puto, o povo chegando, chegou a perder a passagem, falou, vou embora, vamos todo mundo embora, do jeito que tiver, vai estar. A gente imaginou que isso ia ser uma aposta. Pô, voltamos, tava tudo, não sei o que aconteceu lá, por uma misericórdia divina, arrumando tava tudo pronto. Tudo redondo. Foi os melhores shows, mano. Ah, pra mim foi o melhor. Até hoje, tá no top 5, fácil. E na primeira música, o povo já começou a cantar. De matar uma anima, a galera inteira. No Rio inflama, né, cara? Não, isso foi em Vitória. A Vitória? Caraca, velho. Sambão, né? É, Gordinho Sambão. Gordinho Sambão. A galera cantando assim, pô, eu de frente, assim, né? Fim pro lado de roda. E tá o Juninho e o Fábio. E o Rod no meio, assim, lá de baixo.
Primeira música, eu tô, pô, a galera começou a cantar, inflamou. Pô, eu olho na frente, o Rudy aqui, chorando. Deu tudo errado mesmo, deu tudo errado mesmo, né? Tá desolado, né? É porque tem umas fitas que é assim, né? Que tipo assim, pô, tem tudo pra dar errado, aí chega lá, pô, o bagulho fica da hora. Agora tem outras que não, que é assim, tem tudo pra dar errado, tanto pra dar errado que dá errado mesmo, né? Já aconteceu dessa daí também? Dá errado? Ah, pô, tem um dá errado. Teve sim. Minas, vocês não chegaram pra Minas ainda? Fomos pra Uberlândia. Porque Minas tem bastante pagode lá. Uberaba, inclusive vamos voltar, vamos pra Uberaba agora domingo. Domingão. Tardezinha do AJ. Comida boa lá em Minas. Comida boa. É esse o ponto que a gente quer chegar nos lugares. Tem comida boa? Comida boa. A gente precisa comer, né? Então que seja camarim, boa. Agora no camarim já tá comida, Pô, que da hora. Mas é massa chegar nesses lugares, assim, que mesmo a gente já tendo essa noção de alguns lugares que o nosso trabalho vai bem, mas quando você chega e você sente a energia da galera ali, a galera olhando mesmo, vibrando com cada nota, cada música, cada... Curitiba foi legal também. Curitiba. Itajaí. Florianópolis. Caraca, pouco, vamos dizer assim, 7 anos, tem grupo com muito mais tempo. Mas, porra, já sim, circularam, estão circulando pra caramba, graças né? Graças a Deus. Tá tendo uma galera aí por aí que tá pedindo a gente chega na cidade e rola legal mesmo, assim, o show. Cara, é engraçado que os grupos hoje, quando se formam, é 2 caras, 3 caras, né? Vocês vieram com uma porrada de cara, né, mano? Começamos com 8, né, mano? 8 caras. E é tocando, mesmo, né? Dá um crédito pra quem não tá aqui pra ser representado. Quem tá faltando aí na parada? Fabinho não para de falar. Falta o Fabinho, Juninho, Will, Dodô. E Dodô, Faltam uns 4. Não é porque os caras são relapsos, não. É porque o espaço que a gente tem aqui não comporta tudo. E outra, só tudo tem Megazord, né? Tudo grande. É, grandão, então a conta não vai fechar. A conta aqui não vai fechar. Então, inclusive, a gente tava preocupado com a camiseta. Eu falei assim, mano, o Renan é grande? Eu falei, não, faz maior, mano. Sempre pra cima. Joga sempre pra cima. Eu tava lá num Toque a Mais, lá na gravação do audiovisual dos caras. E os caras montando aquele praticável lá. Falei, enquanto o batucano vai vir, vai. Falei, mano, reforça essa parada aí, mano. Põe mais uns 2 aí. Já são 7. E a maioria dos 7. Um Toque a Mais, é uma porrada de cara. Vocês também são bastante. Falei, mano, isso aí não vai caber os caras tudo aí, mano. Não, põe mais barato aí. Os caras colocaram mais 2 e até que ficou. Mas rolou, foi. Pô, massa. Foi legal pra caramba, cara. Foi massa. E foi o primeiro, né? Vocês foram o primeiro. Isso. Foi o primeiro, a gravar, né? Foi o primeiro. Foi tocado depois. Fomos o primeiro. Foi rapidão, mano. Foi massa. Foi legal pra caramba lá. Ô, mano, tem um bagulho que eu tô aqui pra falar desde o começo aqui. Eu tô aqui e tal. Mas você, se ele estiver ouvindo agora, ele vai saber. Tem um cara ali de... Que na época que fazia os corre ali de gravar os grupos de rap e tal. Lá por causa da rádio lá. Aí tem um mano lá, você é igualzinho ao Aliado G do Face da Morte, mano. Quem? É, igual. Aliado G. Aliado G? É. Face da Morte. É o Erlei, Aliado G do Face da Morte. A fisionomia, o jeito de falar. É mesmo? Eu falei, caralho, parece que o Erlei tá aqui, mano. Se ele tiver lá, ele vai. Ou se alguém lá tiver, vai falar, puta, observa, mano, é igualzinho, cara. Só uma observação. Esse mano você também parece também com o mano no YouTube lá, né, mano? Todo mundo. Você já sabe quem que é, né? É o Ed. Pô, parece pra caramba, cara. Ed Júnior. Porra, mano. Não parece. Até o Bruno, que não tem nada a ver com a parada, já veio aqui pra conferir. Opa, pera aí, parece mesmo, mano. Que da hora, cara. Não tem personagem. Não tem. Não foge ninguém. Não foge ninguém, mano. Da hora. Tem louco isso. Mano, imagina a resenha, mano. A resenha de você. Não, imagina não. Imagina não. Ai, meu Deus. Não, é melhor. Não imagina não. Pô, só não. Só maluco. Essa parte aí da gente. Aí já briga, depois já se ama de novo pula. E fica assim. Da hora. Vou partir pra mais um capítulo da história. Aí tem uma história também de vocês aí com o Xande, né? Xande Pilares. Sim, inclusive no EP de vocês aí tem um som junto, né? Ali. Até tem uma temática ali do som ali. Tem a ver com a pandemia, né? É, tem. Se salve quem puder. Se salva quem puder, né? Salva quem puder.
Que ele interpretou lindamente com o Xande Pilar, chorou igual criança também. Não pode ver o Xande. Não pode ver o Xande que fica tremendo. Você sair da palhinha, não, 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 não. Tá em. Ô, Fábio, ajuda aí, Fábio. Ajuda aí, Fábio. Então quem é, Fábio? Tá em Dóstene menor, acho, se não me engano. Mas nós temos o Xande de Jundiaí aqui também, aqui, o Bruno, né? O Bruno do Cavaco. Bruno do Cavaco é igualzinho, mano. Igual o Xande. É, igualzinho. Canta igual, é fã pra cacete e tal. A gente fala que tem o Xande de Jundiaí. Eu nunca vi um cara que é mais fã de revelação do Xande do que igual ele. Nunca. É, mano, não todas as músicas, todas. Eu não conheço. E eu sou, hein? Mas igual ele não dá, não. E aí, deixa eu ver se eu. Enquanto vocês estão falando aqui, deixa eu ver se eu acho que o Brunão aqui, que tem umas paradinhas. Mas é aí, a história. Tipo assim. Então, a gente conheceu o Xande. Antes da pandemia também, foi no Morumbi. Aquela foi a primeira vez? Foi, né? Já foi. A gente conheceu o Xande nesse show. O Dudu que esquematizou da gente fazer esse show com ele. Fizemos, conhecemos ele dali pra lá. A gente fez uma amizade, encontrávamos ele em algumas outras ocasiões. Tocamos com ele no templo uma vez, né? É. Depois tocamos com ele lá no Guarujá. A gente, acho que foi no Maria Zélia também. Maria Zélia, pô. Porra, no Maria Zélia. Maria Zélia. Foi o dia do Maria Zélia. Nelson Rufino. Foi Nelson Rufino, né? Você fãzasse do cara, a primeira vez que você viu o cara, você... Não, eu já tinha visto o show do Revelação, do Xande, mas tipo, de tocar com ele chegar perto assim, tocar, tá? Não, eu tenho foto também nas antigas, mas de tocar assim com o cara eu nunca tinha, não. Pô, tanto que no show no Morumbi lá, eu falei pros caras, me esquece, hoje não vai acontecer nada. Porque o cara, tipo, é igual, é ídolo, né, pra mim, né? Aí você vê o cara de perto assim, pô, você vê num sonho assim de tocar com o cara. Eu só tava lá mesmo. Meu corpo tava lá. Eu só fui na intuição, porque de tocar mesmo, eu falei, ó, me esquece hoje. Aí, cara. Bruno do Cavaco. O Xande de Jundiaí, mano. Bruno. Bruno, abraço aí, Bruno. Bruno do Cavaco, pô. É da hora. Lembrei quando eles estavam falando aí, eu lembrei do Bruno, porque o Bruno também é fanzaço, velho. Fanzaço. Até o estilo você pode ver que é bem parecido. Né? Aí voltando, a gente tocou com ele no na feijoada, que era no Morumbi, não foi? A feijoada? Tinha de Abadá, geralmente. É. Aí o Dudu comentou também o lance do cachê, porque ele não conhecia a gente também. O Xande não conhecia. Daí o Dudu falou, pode ir tranquilo. Se você não gostar, eu dou o cachê do meu bolso pra você, pra ficar tranquilo. Eu pago ele. Eu pago ele. Pro Xande. Se você não gostar da banda, eu pago ele. O Dudu devia ter sido mais esperto. E se você gostar, você me paga o dobro. Deveria. E aí rolou tudo bem. Rolou, graças a Deus. O Xande falou que ligou pro Dudu na hora. Na hora. Na hora que acabou o show. Falou, sou louco, o que são esses moleques aqui? Eu falei, gostou, né? Mas não mexe não. Não mexe não. E aí começou nossa proximidade com ele, até chegar a oportunidade de a gente gravar esse EP e fizemos o convite pra ele. Foi massa também, foi um momento foda que a gente teve. Começa a passar um filme na cabeça, você tá dentro da companhia dos técnicos vendo o Xande colocar a voz no seu disco, você fala, poxa, é foda, hein? É foda mesmo. Aqui, responsa, tipo, né? Assim, eu lá na postura. Na postura. Posturado. Mas depois... Cheguei no hotel, sozinho, nossa senhora. Chorava igual criança. Não tem como, né? O cara é... Aí você vê que o negócio tá acontecendo de verdade, né, cara? Você fala, porra, o negócio não tá... Tá foda mesmo. E essa rapaziada deixa a gente muito à vontade, sabe? Todos eles, assim, sempre. E isso é o que é foda também, assim, da gente assimilar. Porque, mano, a gente não tem nada a oferecer pra ninguém, assim, sabe? Tipo, você vê que a galera gosta da gente pela gente mesmo e pelo talento que vocês têm. Também, que curte o som e tal. Acho, é bacana demais. A gente fica feliz demais com essa... Com o apreço dessa galera que a gente sempre foi fã e sempre curtiu o trabalho. Tem um cavaco ali? Tem um cavaco. E você vai deixar ele aí e tal? Ele tá de cenografia. Toca mais um pra nós aí, mano. Faz mais um somzinho aí. Agora,
Já botou ele com o banjo ali no, em apuros, foi, né? É, agora é a sua vez aí, manda aí. Porque o seu original no grupo também não é o... Revela, você revela, canta, manda revela qual que você quer. Não, qual que você quer. O seu também original no grupo não é o cavaco. Eu toco surdo no grupo. É, então. Mas é porque a gente tem vai, né? Hora, cara. A gente é adaptável. Falei, então, que da hora. Maleco, mano. É xereto, na verdade. Essa palavra certa. É tipo assim, eu toco tantã, mas toco banjo. Eu toco surdo, mas eu toco cavaco. Eu toco reco, mas eu toco violão. Mano, eu toco qualquer coisa. Essa palheta que tá aí no banjo. Da hora, mano. Ou toque cedo, não, vai. Não, lembra aí. Aí é eu vou, uma representativa é o que é importante na carreira. Aí, sim, então. Pretensão só. Igual a Dudu, só. É, dá. Não vai sair nada, não, velho. Sai sim, sai sim. Então pede, mano. Você sabe. Quer ficar colocando aí, então, eu peço aí, você vai falar que você não sabe. Aí você toca, entendeu? Não, é mais fácil você falar o que você sabe. Eu não lembro, agora eu tô nervoso, mano. Vai, tá vendo? Você tá puro ao vivo. Tô nervoso, mano. Eu faço o senhor falar, quem sabe faz ao vivo. Ué? A capela. Aí foi aí, então. Mas quem vai capelar é você, porque eu não sou cantor. Tô aqui pra te ajudar, mano. Você tá me colocando na fogueira. Me ajuda. Fala o som aí, irmão. Nuca. Aquela que você gosta lá, qual? Mi maior. Qual? Revelação? É. Aí, nossa, já que estamos falando do Xande já, pô. Morena, essa você sabe, tá vendo? Eu também não sei cantar inteira, não. Vai, vamos cantar aí. Morena, que é meu amor, que tem o cheiro de flor, a gente já namorou na ilha do nosso amor. O brilho do seu olhar, meu mundo se transformou, na areia branca do mar, onde a gente passeou, onde a gente viu o sol, você contou-me esplendor, brilhar no azul do céu, que é obra do Criador. Morena, era você, senhora do meu amor, pra gente se apaixonar. Morena, não demorou, eu te faço uma canção pra ganhar seu coração, pro meu coração cigano, meu amor. E nos versos da canção vou falar dessa paixão e dizer que eu te amo. Aí. Eu vou lembrar uma boa, depois paro pra apagar essa vergonha. Não, no final sempre tem uma. No final vem. No final sempre tem uma palhinha que a gente fecha. Então o importante é ganhar, é a cara de pau, tem que ser assim, entendeu? É no grito. Tem uma água aí pra gente, por favor. Opa! Ô Brunão, tem uma água aí pra nós aí? Ó. Aqui, tem aí, pô. Obrigado. Pô. Ô Brunão, agora o Brunão tá. Não, Brunão. Chegou. Obrigado. Água que não falta. Só tá faltando picanha, costela, tá? Essas coisas. Pobre sushi bar. É, nós tivemos um problema de logística hoje. Era pra estar o sushi aqui, mas tivemos um problema de logística hoje. Ah, não chegou. Logo hoje? Logo hoje. Logo hoje. Não chegou. Então. Deixa marcar. Vai, marca semana que vem. Pô, e aí? Mas aí, além do Xande. Teve uma passagem aí também, assim, interessante de vocês tocarem com o Zeca, não teve? Sim. Que foi uma parada meio do supetão também? Foi. Pelé é problema. Foi o Pelé? Pelé é problema. Foi o evento dele, ele que proporcionou isso aí pra gente. Dentre vários outros experiências que ele nos proporcionou, mas esse dia foi massa, assim. Fora foi a hora que o Zeca chegou, assim, na onde a gente tava. Onde que foi isso aí? Na quadra do Camisa. Camisa? É. A gente tava no camarim, assim, que era no camarote, assim, em cima, tinha acesso à festa, né? E a gente tava ali, do nada ele entrou, assim, mano, todo mundo ficou paralisado vendo. Eu falei assim, o Zeca ali, mano, ninguém acreditando e tal. E começou uma confusão na hora que ele apareceu, assim, pro povo, assim, na hora que a negadinha lá embaixo viu ele, parecia festa. Todo mundo gritando, ele já começou a querer invadir lá em cima. O cara, a figura dele é muito, muito emblemática, assim, né? E não se vê sempre, né? É. E aí a gente tava tocando,
com o Juninho Tibau, que é sobrinho dele, que foi com ele, que ele foi com o Juninho no dia. E o Juninho tava cantando com a gente, aí o Zeca subiu também pra cantar com a gente. E foi lágrimas, mais lágrimas, como sempre, dessas situações. Porque... Mas sem nenhuma assusta, dica, sem nenhuma deixa. Assim, pô, o Zeca vai fazer uma música com vocês e nada. Na verdade, a hora que a gente tava subindo, eu falei pro Henry, que Deus o tenha, eu falei, Henry, o Zeca não tira foto. Todos sabemos, mas eu não sei o que você vai fazer, mas se vira, mano. Eu preciso de uma foto com ele, a gente precisa de uma foto com ele, como assim? Aí depois ele chegou avisou a gente, falou assim, o Zeca vai subir pra cantar com vocês. Eu falei, mentira. E detalhe, no evento, era Fundo de Quintal, porra, Alcione, Pedindo bis e o Juninho Tibau. Então, tipo assim, probabilidade zero da gente ele cantar com a gente, né? Só fera. Teve o show do Fundo, teve o show do Alcione. E, enfim, mas foi... A gente tava chegando no barbeiro, eles postaram uma foto, Fundo. Geral, Zé. Geral lá no camarim. Porra, que da hora, todo cara. Mundo, é. Então a foto vocês conseguiram, então. Não. Em cima do palco tem inúmeras. No camarim não? No camarim não, mas aí já não precisava mais. Aí já não ia dar tempo, né? Porque ele desceu antes, acabamos o show. Mas já tinha em cima do palco, já bati meu batuque ali com ele, já tá bom. Já tem vídeo, tem foto, tem tudo guardadinho. Aí você vê aí. Pô, mas acho que o que... Saiu melhor do que a encomenda saiu, que você fez, né? Bem e melhor, detalhe, né? E a gente... Pô, ia tirar uma foto aí dentro que tá contando com o cara, mano. Fora que nesse trampo aí, a gente lutou pra achar um fotógrafo pra levar nesse dia e não conseguimos. Mas a gente não fazia ideia com o Zeca lá. Lutamos pra achar um fotógrafo, não conseguimos achar pra levar. Aí chegou lá, sorte que todo mundo tinha celular, senão tinha... Pô, eu ia vir aqui falar, toquei com o Zeca e ia achar que eu tava mentindo, igual o Naldo. Porque a ideia era assim, né? Ah, eu fiz isso, né? Que ele fotografou? Não tem fotografou, foto, dançou, era, mano. Já era. Aí o celularzinho quebrou o galho, mano. Salvou a rapaziada. Ah, era, velho. Pô, foi tocar, né? Essa vez tocava, ficava olhando pra ele. Fora foi tocar. Não dava pra nem se escutar, tanto que a galera cantava. Tanto que a galera cantava. O bagulho é sinistro. Então, sinistro. Bom, eu vejo que vocês trabalham bastante a questão desse lado de rede social, de internet, essa coisa toda aí. Na opinião de vocês, o barato é irreversível? É aí que é agora que mora o, vamos dizer assim, o campo para poder fazer com que o grupo consiga progredir e tal? Tem que ser nesse ambiente aí? Sim. O mais importante, eu acho, que hoje, porque é o mais democrático e o mais acessível para todo mundo. E é onde a galera tá. Tá todo mundo aqui, o tempo todo, o dia inteiro, tá todo mundo assim. Você tem que aparecer aqui pra galera. Cada dia surge mais uma rede social, né? Cada dia surge uma nova rede social, cada dia surge uma nova forma de você produzir um conteúdo, cada dia surge coisas novas. E a gente tem que estar ligado nisso pra... Porque qual que é o lance? Por exemplo, as redes sociais. Vamos falar de Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, Kawaii e tudo. São só meios de divulgação do seu trabalho. Então tem que estar em tudo. Você tem que estar aparecendo em tudo. Porque vai ter, talvez o público que está lá não está aqui. O público que está aqui não está lá. Trazer essa galera pro seu trabalho. Você não precisa fazer... Você fala de TikTok, a negada acha que tem que ficar fazendo dancinha. Não precisa. Você precisa estar lá. Você precisa produzir um conteúdo. Mas vocês fazem, não? Dancinha? Lógico. Sempre que tem oportunidade. E nas nossas músicas, eu inventei coreografia. Na verdade, nossa profissão é dançarina. É dançar. Tocar só vai porque... O que é a zoeira do grupo lá? O mais zoeiro mesmo? Mano, todo mundo... Não entra nisso, não, mano. Não entra, é um lugar perigoso. É um lugar perigoso. Isso aí, é um lugar perigoso. A gente nem mede. O pessoal é foda. Mas é uma risadaiada do caramba. Qualquer. Tudo. Qualquer coisa, mano. Não pode estar junto. Nós tem que estar porque nós precisamos trabalhar, mas nós não pode estar junto. Todo mundo assim. Não pode. Mas sempre tem alguém que se morde ali, né? Fica aquela. Como é que fala? O zangado do grupo. Não sempre tem um. Ah, não,
mas não. Não? Não, tem, mano, já eu, pode, tem, parar, pode parar, não dá, não dá nem tempo graça, pra isso aí, pode parar de graça. Já manda pra aquele lugar. Já não dá nem tempo de querer. Pá. Qualquer coisa para a van e manda o cara descer, a van desce, vai. Não, a gente expõe, expõe mesmo. Não tem, mas é a zoeira... A gente não pode estar junto. Essa é a última, minha última palavra. A gente não pode estar junto. Eu tava comentando com o Nuno esses dias sobre as redes sociais, né? Que a gente somos já um pouco mais velho, né, que vocês aí, um pouquinho só, né, Nuno? Fala aí. Não, e aí, e o pessoal tá muito ali, cara. É Kawaii, é TikTok, e tão ali com força ali. E muitas vezes você acha que ali é só uma parada de... Ah, é só dancinha, é só isso. Não é, não. Mas não é, cara. Não é. Inclusive monetiza. Inclusive, entendeu? Dá pra você ter renda. Exatamente. Então, assim, o pessoal tem que tapando corte lá de podcast, tá fazendo ao vivo lá nesses lugares. Tá muito legal também. Sim. Tá bom. São plataformas de divulgação do seu trabalho. Você precisa se adaptar àquilo ali de acordo com o que você faz. Você não precisa fazer o que os outros estão fazendo. Mas tem que pegar aquela plataforma e adaptar aquilo que você pode usar ali com o trabalho que você apresenta, e tem que estar lá também. Tem uma parada que vocês ainda pensam em realizar ali na região de vocês, assim, tipo, fazer uma gravação, alguma coisa, que é algum sonho de vocês ali, dentro daquela região ali, falar, não, ali a gente tem que fazer isso aqui. Ah, eu assim, particularmente, tenho ideia da gente gravar um DVD, assim, sabe, ali, com o dia que tiver condição de fazer algo grande, assim, ali no interior, de fazer algo grande mesmo ali nosso, sabe? Porque sempre tem coisas grandes aí no mercado, mas não é aqui do nosso lado, né? Ou de artistas daqui. Então fazer... Porque, aí você, vamos supor, Deus quiser, uma hora deslancha, e aí com condição, você faz um DVD em qualquer outro lugar. Qualquer lugar, você faz em São Paulo, você lota, você faz no Rio de Janeiro, você lota. Mas aí não vai fazer muito sentido, né? Então eu tenho vontade de fazer um DVD, assim, com uma grande estrutura ali no interior, assim, nosso. Ali em Campinas, ali, eu lembro que tinha uma região ali que era bem louca pra fazer uns eventos ali, que é a Pedreira do Chapadão. Nossa, tem um costão lá, mano, que é de pedra o bagulho lá. Os caras metiam o palco de... Ali rolava no... show lá. Nossa, tá bem louco, cara. E Campinas é um celeiro, né? Ali de... Saiu muita gente dali, né, cara? Muita Sim, gente ali. Bastante. Né? Clave de Ases. Partido Alto. Partido Alto. Pô, saiu muita gente dali, cara. Ó, quem tá mandando um salve aqui pra vocês aqui, desculpa interromper aí, o Kiko. Kiko compositor. Kiko compositor teve aqui com a gente aqui. Kiko que fez 15 anos aí, Originais do Samba. Dá pra pintar, ponto né, de amor? Encontro. É, pô. Legal. Bom pra caramba, tá aqui, ó. Curta o som dessa rapaziada aí, sucesso já é uma realidade já aprovada, já era. Okay. Aí, Kikão. Um abraço, mano. Tamo junto, Kiko. Kikão tá aqui também na fita. Já contaram o. Não, pera, já foi. Já. Os caras é foda. Quer ficar cutucando as coisas. Já passou. Próximo. Já falamos isso aqui no início. Tem que ser história que não foi contada. Os caras tá pedindo bis aí. Tá pedindo bis aqui. Deixa eu ver mais alguns aqui, só pra registrar a galera aqui. Desculpa se eu repetir alguém aqui, mas é o Fabinho, vocês falaram, né? Que é o Fabinho. Sim. Fabinho Viana aí. Isso. Ó, o Madalena aqui, ó. Rodrigo Madalena. Tá aqui na vida aqui também, ó. Salve, legal, rapaziada. Aí é samba de primeira, hein? Resenha fera, tal. Tá. O Didão Banjeira aqui diz que... eu acho que ele é... O garoto dele diz que é um que sempre grava vídeos aí cantando as músicas de vocês aí. Ah, sei. Didião, né? Sei quem é. É Didião? É. Tem Vídeo dele, às vezes, Banjeiro grava... de Horto City. É, às vezes ele grava... Diz que o menino lá, o menino de 9 anos, tá de brincadeira lá. Sim, do sim, nós postamos um vídeo dele lá esse tempo no Instagram, né? Quem mais aqui? Tainá Ariane, eu amo e não é pouco. Tainá é presidente do fã-clube. É? Eu tenho fã-clube. Aê, pô! Queria mandar um beijo pro fã-clube Somos do Interior. Somos do Interior. Eu marquei lá na hora que eu fiz uma postagemzinha, apareceu lá, Somos do Interior e tá. Valeu, Tainá, tamo junto. Nossa equipe também, né? Não fala se nós não. Eles estão aí? Fabrício tá aqui, ó. Fabrício. Não, Fabrício não merece salve, man. Não. Valeu, man. É. Rafael Siqueira. Ah, eu sei o que falei. Irmão dele, meu irmão. Seu irmão. É, mas não. Ah, meu Deus do céu. Agora ele tá lá, virou youtuber, mano. Aí. É, mas logo abaixo. Manda o bicho pro Tato.
É, então, mas logo abaixo tem Rafael Muca aqui também, ó. Gabriel Muca. Gabriel Muquinha, Muquinha. Muquinha. É parceiro nosso. Mas eu sou o primeiro Muca, hein? Não é mais parente, não? Sou mais velho. Nada. Ah, eu pensei que falei, pô, deve ser filho, subiu alguma coisa. Nasci antes. O Danilo, DNQ, os melhores do momento. Solta o som aí, EDB é referência em todos os sentidos, Jonas Nascimento. Danilo duro na queda daqui, né? É. Mandar um abraço pra ele também, Danilo, parceiro. Danilo, a gente já conversou com ele de trazer eles Danilo, aqui. Danilo, parceiro. Aqui. Ô, Danilo, junto. Não esqueci não, viu, mano? Tem que vir. É que o Norba pega e fala assim, não, vou fazer uma agenda aqui pra 4 meses e meio aqui. Aí, mano. O Danilão. Aliás, o Danilão, quando a gente começou a fazer o podcast, eu encontrei com ele aqui numa conveniência aqui. É, e como eu já conhecia ele de outros carnavais, eu já tinha falado com ele, não, vamos lá, nem tinha gravado audiovisual, nada ainda, bem lá atrás, mas ó, Danilão, tá na programação aí, velho, tá na programação aí, abraço, nem caiu a ficha aqui, mas é, do Duro na Queda mesmo. Fabrique Ribeiro. Fabrício. É o man. É. Valeu, man, nosso técnico do som. Manda um salve aí, Papote, cara, EDB, meu querido. Guaraná. Traz mais, Fabrício. Quinta-feira, por favor. Eu te amo. Galera vem junto também, pô. E não, aí, ó. Da hora. E aí, Norba? É isso, né? Sensacional, mano. Porra, da hora, mano. Puta que resenha da hora. Show de bola. Tamo aí. Alguma coisa que nós, tipo assim, porque tenta ver uma coisinha aqui, uma coisinha ali, porque a gente não é de roteiro, entendeu? Sim, é sim. É legal você ter uns tópicos assim de umas paradas. Ah, eu sei que pô, gravou com o Xande, que cantou com o Zeca e tal, mas não ficar fazendo roteiro porque fica parecendo aquele bagulho de entrevista e não é pra ser entrevista. É pra ter essas fitas aí de contar os podres e tal. Os que não é também, pô. É. Tocamos com o Neto algumas vezes também, Netinho. Falar Netinho. Dele, que ele pô, Netinho, um cara que... É o príncipe do gueto, de verdade. Ele dá uma moral pra gente, assim. Ó, que... parça aí, ó. O programa dele. É? Já tinha. O quê? O programa que a gente foi dele? É, né? Como chamava? Você lembra? É da gente. Nós fomos também. Brasil, TV Brasil? Ele sempre. Não lembro. Ele sempre dá uma moral pra gente, assim. Vocês ele comentou numa postagem nossa, ela comentou nosso orgulho. Pô, fiquei todo bobo, né? Netinho, a gente sempre foi fã, tivemos a oportunidade de tocar com ele algumas vezes, assim. Encontrei com ele no Rio esses dias. No Melhores do Ano, que ele subiu pra cantar. Porra. Ele no gueto aí. É foda quando ele... A gente gravando o DVD, ele subiu, tá, ele cantou, gravou a dele. Aí o Pelé dele falou pra ele cantar mais umas duas. Aí ele cantou com a Abcite. Pô, ele acabou com o baile. Acabou o baile. Quase caiu o Rosas, mano. Quase caiu o Rosa no chão. Eu fiquei arrepiado. Pô, aí ele foi, o mandou a galera se abraçar e pular. Começar a pular. Falei, nossa senhora, cara. Eu nunca tinha visto isso na vida. É que vocês não estavam lá no Tocar, mas já tinha ido embora quando ele chegou, né? A gente tinha ido embora. Ele arrebentou lá também. Não, né? Ele foi o último lá. Ele é foda. Embaçado, né? Não é embaçado. Não tem ideia o negócio, não tem jeito. É muita energia, mano. Inclusive, eu falei com ele esses dias, você tem que ir lá no podcast. Ele falou, não, pode deixar que eu vou lá, não, rápido, não, eu vou chegar. Ele, os parentes dele é tudo aqui da região, né? Tá aqui, então, vindo e mexe, tá aqui. Inclusive, o filho dele tá morando aqui também, né? Aqui em Jundiaí? É. Dudu. Nossa. O que é isso aqui? Tem um maluco aqui, Wesley Silva. Vocês já contaram do cantor mudo? Já vi nosso cara revelando. Ela baixou a cabeça. Eu já tinha lido aqui, mano. O que é isso? Eu já tinha lido, mano. Ah, o Claudião. Vai, Nana, fala, Nana. O Claudio. Não, o Claudião. Tá aqui. É, ele que. Ah, mas tem um. Ele que mandou o áudio. Silva aqui também, ó. Tem um não, é que tem outro. Ah, tem outro? Não, o mudo. Porra, essa foi foda. É que foi. A gente não sabia que ele era mudo, primeiro. Porque, ó, a gente fez um show em Barretos, esse tempo atrás. Aí, na última música do show, tinha um cara na frente do palco pedindo pra subir pra cantar. E não pode falar essas coisas perto do Juninho, porque o Juninho... Bom. O Juninho é mulher, ele é um adolescente, ele acha que ele tem 18, sabe? Pra fazer... Sabe? É o mais velho. É o mais velho. Aí tá, legal. E tinha uma mulher junto com o cara, falou, chama ele pra cantar, não sei o quê, o cara. E a mulher já sacou do celular pra gravar. E ele pedindo pra cantar de verdade mesmo.
Falou, beleza, o cara canta, né, mano? Mas chamou ele pra cantar. A música da Alcione que a gente toca, Você Me Vira a Cabeça, né? Puta que pariu, velho. Mas ele era mudo, ele não canta. Ele não. Pô, mano. Ai, cara. E aí, meu, o que vocês fizeram? E aí? O que é? Você vai ver. Ah, mas... Pera aí, cara. Deixaram ele cantar assim mesmo? Ele foi embora? Não, a gente não sabia. Não sabia. Mas a mulher tava junto com ele falando pra deixar ele cantar? Chamando pra ele pra cantar. Eles estavam zoando. Caraca, quem zoou a gente foi eles, pô. Então, tá parecendo pegadinha. É. Só que a gente não, porra. Aí, ó. E aí você fica sem ação, não dá pra fazer nada, você tem que deixar. Mas aí, agora é ele, de dar risada, o... Porra, mano, eu não tava acreditando. O cara pediu pra cantar. Você ficou rachando o bico. Foi uma junção, eu tava rindo, mas eu também tava incrédulo, eu quase dei um chute. Doido, é pelas pessoas, assim, que... porque ele sabia que ele era mudo, ele não tinha que subir pra cantar. E ninguém acreditou nisso. Hã? É um vídeo isso aí? É um áudio. Aí tiraram, aí deixaram só ele, solaram a voz dele. Mas tem um vídeo disso aí, não? Ele foi mulher, ele zoou a gente. Porque ele que pediu, ele, cara. Ele começou não... a rachar de rir depois. Ele não podia fazer isso, não. É, será que a gente pode... Pô, mas eu acho que foi, mano, foi tudo combinado. Agora pensando bem. Era golpe já isso. Porque, mano, na hora que... A mina já tava com o celular. Na hora que ele foi ameaçado subir, já veio um negrão. Assim também que eu falei, ah... Ou ele canta muito... Ele direto, ou então é armação. Ou ele nada, não canta nada, né? Mano, no começo, aí eu falei... Ele começou a cantar assim. Aí eu falei pros caras, falei, mano, aumenta a voz pra mim. Falei, pô, tá baixo o bagulho. Olha que aumentou. Mano, eu tava tocando, eu perdi a força pra tocar, mano. Eu tava assim, ó. Eu? O Lucho aqui tava chorando. O Natan tava filmando. O vídeo apagaram, porque ele filmou eu, ele eu tava assim. Ele achou que eu tava chorando, ele apagou o vídeo na hora e ficamos sem vídeo. Tava chorando de rir. Chorando de rir. Ai, cara. Mano, é isso que o povo quer ouvir. É isso que o povo quer ouvir. Eu queria ouvir alguma coisa aquele dia também, mas não conseguiu cantar. Vergonha, na verdade. Ele começou a rir muito. Mano, mas tipo assim. Eu tava esperando. Ele inteira, pelo menos? Ele ficou um tempo lá. Um refrãozinho. 40 segundos. Refrãozinho, ele meteu marcha. Tá bom. 40 segundos, tá bom. Não, mas. Eu lembro da carinha dele até hoje, mano. Eu não vejo a cara dele. Eu não lembro dele. Eu lembro da cara do Luan. Do Luan, que é o produtor nosso. Ele assim, ó. Eu só olhei pra ele assim, ó. Ele querendo matar o Juninho, cara. Aí eu fixei no Luan. Falei, nossa senhora, eu tô até passando essa vergonha junto, né, Luan? O Juninho não sabia também, né, velho? O Juninho ficou com o cara de tarde, porque ele achou que o cara ia cantar mesmo, tá ligado? Ele achou, surpreendeu até o Juninho, que é louco. Com o microfone assim, ó. E o cara com o microfone na mão, o Juninho sem nada, com a mão assim. Aí você fica assim, você não sabe se você tira o microfone do cara, aí o povo vai achar que você tá tirando com a cara do cara, pô, você fica num... Tá com preconceito. Você fica, ó. Igual o dia, tem um vídeo no Instagram do grupo, do dia que o senhorzinho subiu no palco lá no Limoeiro, lembra? Lembro. Pô, esse dia foi foda também. A gente tocava sentado na época ainda, né? Só que tinha uma parte do show que a gente levantava, numa música lá, a gente levantava. E nessa hora que a gente levantou, o senhorzinho tava ali embaixo, ele se empolgou. Ele segurou no banco, quase caiu. Subiu, pegou o microfone e tava cantando assim. Porra, aí o Denis veio por trás, mandar um alô pro D aí. Cadê? Um beijo. 01. O Denis veio por trás, assim, já segurou ele aqui, porque é perigoso, né? Ele pode cair, assim, não cabe. Imagina, nós, se ele tropeça, cai em cima do velho, acabou, velho. Caminho, ó, já manda em cima aí dele. Aí o Denis já veio aqui por trás, aqui, já deu um salve nele aqui, já segurou ele pra segurar, pra ele não cair, porque às vezes assusta. Falou, precisa descer, ele desceu. Pô, a galera comentando, deixa o senhorzinho aí em cima. O que uma... tem? Cadê a humildade? Ele pegou na cadeira assim, a cadeira já veio para trás e falei, ixi. Ele subiu, pegou o microfone e começou a falar. Cada uma.
Esses dias os moleques subiu em cima do palco na hora da virada lá no foi lá em São José dos Campos. Foi na hora da virada do surdo lá, subiu uma hora que eu vi de um monte de moleque em cima do palco do celular. Parecia show de funk. De cima do palco. Parecia show de funk, verdade. Lá em Vitória foi fora. Na hora que a gente levantava nessa época que tocava sentado, aí em Vitória, tinha uma senhora assim na beira do palco, só que de costas pra gente assim, e cantando todas. A gente fez uma virada, ela fez, ai meu Deus do céu, e pum, fez assim, desmaiou. Você pegou a cadeira, verdade. A gente fez assim, ó, pum, desmaiou. Aí eu levantei assim, as pessoas falei, nossa, eu levantei, né? Aí ela assim, ó, meu Deus. Emocionada. Tem vídeo disso, mano. Tem vídeo, vou achar depois. Tem vídeo disso, mano. Falei, puta que pariu, ela desmaiou assim, ó, meu Deus do céu. Pra quem tava cabreiro no começo, acho que é, mano. Falei, só bota a mulher em cima do palco, assim, ó. Da hora, amor. Tá vendo como é legal vocês participarem aqui, ó? Porque, pô, a resenha aqui ficou mais colorida aqui com vocês participando aí. Conta mais aqui, ó. Pergunta pra contar mais aqui. E vai virar corte, vai virar corte. É, isso daí vai virar corte, né? Tem um monte que a gente nem. Porra. Você pode. Manda um. Bota lá no corte, lá sem palavras. Charlie Chaplin, cinema mudo. Cinema mudo. Sem palavras. Manda um abraço pro seu afilhado aí, que ele tá aqui, ó, comentando. Eric, atual CP. Aí, Eric, sabadão, tamo junto lá no Majestoso. Cai atrás de Ponte Preta aí, que você vai ver. Finalzinha, vamos lá, vamos torcer na Ponte Preta. Aí. Ontem eu fui lá na empresa dele fazer uma visita. O Eric Parra. Ferrujão. Atual CP que gravou todas as nossas paradas, assim, que... É filho dele. Não, filho é... Não é nada, meu, é só afilhado. Gravou todas as nossas paradas, assim, que aceitava qualquer loucura pra gravar as paradas com a gente. Mandar um abraço pro Eric aí. Legal. Abraço, Eric. Brabo. Abraço. Ele, na verdade, ele é mais DB do que nós mesmo. Ele é mais DB que nós. Ele veste a vestia, né? Vestiu a camisa um dia. Agora foi. Porra. Largou agora? Agora não, agora. O sarrafo subiu, ele foi ali. Eu tô falando, aqui mesmo por obrigação mesmo. Eu não queria estar falando com esse cara aí, não. Ó, ele falou uma aqui, ó. Conta a história da luta no quarto de Salvador. É, eu tava querendo segurar essa daqui. Não, fala que eu tenho uma dele. Ele vai falar que eu perdi. Porque eu falei assim, pô, o cara tá ligado aqui, porque ele tá fazendo várias. Ele tá rindo aqui. Quando que foi? Eu vou achar o vídeo, mano, pra ninguém falar que eu tô mentindo. Eu não sou o Naldo, não. Foi Salvador? Quando a gente foi pra Salvador? Como é que é? A parada é briga de quê? Eu bati nele. Ah, é? Porra, não sei. Até eu vou ter que pedir a revanche, cara. Não é possível. Não tem limite, mano. Eu bati nele. Quebramos a cama do hotel, porque... Parece ele rock, veio, mano. Com gracinha, ele veio com gracinha. Uma, que... Ele é xereto, ele não tá no quarto comigo. Mas os caras acham que o meu quarto é festa. Ah, vai comer alguma coisa, vai pedir alguma coisa, vai pro meu quarto. Aí esse dia eu falei, mano, não quero saber de você aqui, que eu tô cansado. Esse dia foi fora, cara. Ele foi. Falei, não é porque você tem esses bração não, que eu não vou pra cima do seu. E fui. Aí grudei ele, caiu na cama. Quebrou a cama do hotel. Não aguentou. Foi muito pra ela. Porra. Foi muito. Você gosta de ficar com toda vez, Eric? Vou contar do Porto Alegre que você fez no palco, botou fogo no palco. Porra. Vou contar agora. Nossa, mano. Vou contar agora. Tá vendo? Vai ficar vermelho agora. Já tá tudo vermelho lá agora. É. Aí, tá vendo? O quê? Com fogos de... É. Aqueles de artifício? É, em vez dele colocar o gerbe pra cima, ele colocou pra baixo. Tem mais uma. Jogando em casa. Jogando em casa. Aquelas bombas de papel. É. Amarrou na treliça em cima, assim. Amarrou aqui, tipo. Virado assim. Pra baixo. Pegou na cabeça do Fábio, né? Ó, quem tá na sintonia é o Cássio Ferraz também, lá de Sorocaba. O Cássio. Olha o Cássio. Olha lá, bota o nosso Ferraz. Deixa eu ver aqui, pô. Depois vai pôr lá pra vocês assistirem isso aí. Já foi, não foi? Já foi. No comecinho. Puta que pariu, mano. Nossa, acho que ele não deu tempo de ver. Ele tá deitado já. O pessoal... Você que levanta aí?
A galera em casa deve estar olhando assim, põe aí pra mim ver também, põe aí pra mim ver. Não, depois pede no direct lá que eu... Pede lá que ele manda. Mandar pra vocês colocar no story do Instagram aí. Mandar o vídeo pra vocês. Salve, Cássio. Cássio Ferraz. Cássio Ferraz. Nosso canário. O Cássio tá devendo uma visita pra nós aqui. Falou que vai vir. E eu tô te cobrando, hein, Cássio? Venha, pra gente também. Vira e mexe, ele aparece no show, mas aparece pouco, tem que ir mais. E ele tava lá também, lá no Toque a Mais. Ele tava lá. Ele foi no Galpão, tinha gente. No Galpão, cantou com a gente. É isso. E aí, Nuno, mais galera, Ferraz, parceiro. Eu acho que aqui, pra gente aqui, Mil Grau, tem uma palhinha que vai ter que dar. Tem, vai vir. Mas aí, porra, redes sociais, que eu acho que, né? Fica à vontade aí. Telefone pra shows. Telefone pra shows. Preciso de cola. Redes sociais. Aí você vê aí. Redes sociais. Qualquer lugar, Encontros de Batuqueiros ou EDB acha a gente. Seja no Instagram, no YouTube, no Spotify, no Facebook. Encontros de Batuqueiros ou digita EDB que acha a gente. Eu vou achar aqui o telefone pra contato agora. Nesse exato momento. DDD19. Pode falar. Manda um abraço pro nosso amigão. Quem é o nosso amigão? R10. Ele mandou mensagem aí. Ó, 19 992593618. 19992593618. Falar com o Luan. Só dá um salve. Papai. No Luan. O Luan é o cara? Luan é o cara. Luan é o cara que vai te atender. Papai. É ele, Luan. E as redes sociais, como eu disse, arroba Encontro de Batuqueiro. Segue a gente também. Particular de todo mundo lá. Fabinho, Dodô, Will, segue todo mundo. Lá no Instagram do Encontro de Batuqueiro já acha a gente. E é isso. A palinha que você disse... Quem que... Ô, Zé, eu acho que... É você. Não, você não. É você. Não, sabe por quê? Tá desafinado, não responsa. Eu tenho afinador aqui, mano. Então afina aí, pra nós. Que verdadeira chama essa música. Essa música... Essa música... Não tocar. Não, povo, acho que é nossa. Tem gente que acha que é nossa. Fundo de quintal, gente... Quintal, calma aí. Tem sentido. Não, vou dar cara de vocês. Aliás, deixa eu aproveitar aí, se a rapaziada quiser mandar um salve também, alguma coisa em especial aí, porque o Bruno ali, ele já é meio que programado, né? Ele sabe que rola a palinha, na hora que você terminar a palinha, ele mete a vinheta e encerra o bagulho. Então, se a galera tiver alguma coisa pra falar aí, pra mandar mais aí, fica à vontade aí. Primeiro, então mandar um salve pra todo mundo que tá assistindo. Igual o programa da Xuxa, né? Um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pra você. Especialmente pro Falé. Falé, obrigado, viu, Falé, pela audiência, viu? Primeira vez que acho que ele mexeu no YouTube. Primeira vez, certeza. Então, um abraço pra todo mundo, pra nossa equipe, rapaziada do que ficou em casa aí também. O Juninho, o Fabinho, o Dodô, o Will. É que não cabe, gente. 7, né? Muito, só tem GG, né? Extra G aqui, então não tem como. Mas na próxima vai dar um jeito aí, A gente abre o esquema, pô. Ó, e outro? Eu falei com o Luan, qual que é o número das camisetas dos caras lá? O cara falou XXXL. É isso, cara. É grande. Ó, e sabe o detalhe? Não sei se eu já deve ter falado pra você um monte de vezes, não foi só um. Pô, vem a voz do cara, vem na minha mente a infância, mano. Vem. Não tô te chamando de velho, tá? Não é por isso. Você tá entendendo. Porque, daqui no interior a gente sempre ouvia a rádio que trampava, ouvia, já começava a introdução, sabe? Era o Tim Maia, não era? Porra, vem na mente, cara, porra. Então eu fico muito feliz de estar aqui. Muito obrigado pelo convite. Precisar de novo, só comer na hora. E o sushi também, tá? Você deve no sushi. Aí, Isau. Por favor. Tá vendo, Isau? Aí, ó. Não chegou, mas vai chegar. O Isau é o sushi das estrelas, né? Porque ele faz camarim dos artistas, né? Sim. A gente vai aproveitar um dia que você estiver aqui na região. Vou levar o Isau lá e falar, ó. Tá aqui prometido aí. Esse foi o sushi mais das estrelas que ele fazia. Sushi no camarim, vai conversar. Vou ficar um monge, mano. Aí morreu. Segura eu. Aí vai ser outro patamar, velho. Você é tocado aqui hoje em dia aí? Vocês nunca tocaram aqui já? Rei da Noite? Rei da Noite? Tocamos Rei da Noite, mas já faz um tempo já. Como chama aquele lugar que o camarim é em cima assim?
A gente tocou aqui semana... Foi na noite, né? Semana retrasada. Que é tudo quadriculado lá. É, tocamos aqui, verdade, na mansão. Mansão. É, que mudou mansão, de nome. A Rei da Noite mudou pra mansão sertaneja. A gente tocou no... É, foi na mansão. Iapuru, que fala? Irapuru. A gente tocou lá. A gente tocou também... Acho que foi a primeira vez que a gente tocou aqui. Não lembro. Quero porque é perto da casa do Renan, a batera? Não lembro. Ah, eu não vou lembrar. Que até os moleques dos meninos do Naquela aqui. Ah, é era, verdade. Era, acho que era aniversário dele, se eu não me engano. Foi aniversário dele. Lembro, sim. Só não sei o nome do lugar, mas eu lembro. A gente tocou algumas precisa vezes voltar, aqui. Precisa sim, voltar sim. Pra gente fazer essa parada voltar. Aí. Bora. Voltaremos. Parada aí. Logo. Falar com o Luan? Falar com o Luan. O cara que... Pra quem não sabe, o Luan tá aqui, ó, quietinho. Gente, ó, obrigado de coração aí mais uma vez. Aí não esquece, ó, a gente tá trabalhando aqui esse canal novo aí, então compartilha, dá um salve pra rapaziada. Apesar de que a gente vai deixar a parada ali no canal antigo também, certo? Logo depois que terminar aí, meia-noite e pouquinho tá por lá. Beleza? Pessoal do que acompanhou pelo Facebook aí também, valeu, agradecido. Tá? E a mesma coisa, se puder, e vai compartilhando o endereço do canal novo aí com a rapaziada aí. Certo? E é nóis. Depois de nós, vem nós de novo. E é nóis. É isso. E aí vai a saideira com o EDB. Mudança de plano. Mudança? Mudança. É mesmo? Vamos cantar. Acho que pediram outra música aqui, né? Não, é que esse som a gente gosta bastante. Ah, legal. Esse som a gente gravou também nessa primeira roda de samba e... É um som que a galera curte muito. No Rio de Janeiro, a galera curte muito esse som. E... Chama Tanto Faz. É moleque. Que isso, hein? Vai lá, moleque. Lá. Eu tava no Candy Noir. Pô, Candy Noir. No coqueiro assim não dá, hein, cara. Vambora. Já rodei esse mundo correndo com quem se desfaz de mim. Acordei para a vida e já não vacilo mais. Mas tem gente que vive marcando bobeira. Mas tem gente que vive marcando bobeira e não sabe o que faz. Depois chora, mas é tarde demais. Vem e implora, mas é tarde demais. Se apavora, tchubiru, tchubiru, mas pra mim tanto faz. Depois chora, mas é tarde demais. Vem e implora, mas é tarde demais. Se apavora, tchubiru, tchubiru, mas pra mim tanto faz. Aí, rapaziada, valeu!